A gente nem sabia que tá no ar, mas é assim mesmo. A gente já tá no ar já? Já, e aqui tá cortado porque, ó, quiser fazer a propaganda da água e da cerveja, é só mandar. Né, pastor? É isso aí. Então, ó. Então, já que já é pra começar. E meu chope? O chope do Vamp, pelo amor de Deus. Chope do Vamp é o principal, vai ter que estar soltinho. 15ª vez que o Vamp pede um chope. Apresenta o cara, apresenta o cara, você que é bom pra isso. Pô, apresentar o cara. Não, precisa apresentar tem, o cara. Mas tem, pô. O negócio é o seguinte. Do mundo, amigo do Godoy. Amigo do Vamp. Ó, Reis da Resenha. É o novo podcast meu e do Vamp. A gente vai fazer resenha mesmo. É perguntar o que ninguém pergunta. E hoje é o pastor, Vamp, é isso? Eu chamei pastor. Por que pastor? Ele, Mira. Será que é da igreja? Eu chamo de pastor. Meus amigos, meus amigos. Bom, parceiro do Vamp de Penta, filho. É isso aí. Edmilson, hoje, ó, eu já vou começar. O rei da resenha de hoje. Tudo bem? Muito prazer te ter aqui. Tudo bem, Vamp? Meu irmão. O Vamp. Olha a elegância do Vamp. Tem até a marca da camisa. Ah. Olha isso, irmão. É, pô, tô, não, mas tô bem, tô de jovem companhia. É o que eu falo. Por isso que você tá liderando a bolsa de apostas. É. Pra morrer primeiro lá do grupo do Penta. É, mas vai demorar um pouquinho. Vai. O cara tá fininho, irmão. Olha aqui. Você vai ver, eu vou perguntar. Ah, pergunta que todo mundo faz pra mim, eu vou fazer pra ele. Torce pro Brasil na Copa? Eu torço, né? Não! Tira isso daqui também! Ô, Bola, pode deixar? Não, tira! Pode, Bola, deixar? Fica, vai que os caras gostam e mandam patrocínio, né? Tá bom, deixa aí. Vamos lá, ele perguntou muito suave. O Vamp sempre fala, e ele assume, torço contra o Brasil, porque eu quero ser o último campeão mundial, azar, quero fazer meus eventos, quero ganhar dinheiro. É, mas já 20 anos, não ganhou tanto já? Não, mas ainda tem mais, falta a Gabriela aí. Gabriela, Giovanni, mas três filhos. Depois que eu parar com as pensões, ganhar ainda 10 mil. E ó, ele entregou. Ele falou, como é que foi a história? Que você foi perguntando de um a um. Olha bem, tem um evento da CBF, ele tava, a gente ganhou um quadro, aquele quadro bonito. Pô, tanto dinheiro na CBF, deram um quadro pra nós. Aí pô. Deu um quadro, né? Aí pelo eu tô olhando assim. Rato, ajuda nós aí. Eu falei assim, clube é uma coisa, seleção é outra. Eu falei, será que só eu torço contra a seleção? Entre aspas, né? Ou se os caras também, eu digo, peraí, deixa eu ver aqui no evento. Ô Denilson, deixa eu te falar, você quer aquela imagem de outro com a camisa sua lá e 17, seis turcos, 17, né? É. Um monte de turco, ele falou não, eu digo, então não torço pra seleção. Cafu, já pensou o Daniel Alves, outro, eu digo, ih, também não torço. Pô, nos caras da igreja, né? Edmilson, Lúcio, Thiago Silva, os caras levantando, o quê? Eu digo, ih, também não torço. Tosse, eu dou a cara pra bater. O Vamp é amigo, ele Tite, sabe o que vocês pensam. O Filipão vai falar assim, Tite, fala, Tite fala, fala muito. Fala muito. Vai estar lá na Copa do Mundo. Ah, mas Vampeta, que egoísmo no Brasil, tem 220 milhões de habitantes. Digo, o problema é dos 220, eu não quero saber. Fica alegre com outras coisas. Vai dizer que torce contra? Não. Ah, eu não torço contra. Fala a verdade. Ah, ele é diferente meu, aí até disso aqui, saúde. Ah, saúde. Olha lá saúde, como saúde. A gente é diferente. Aí, saúde. Propaganda aí, ó, propaganda lá, vê se os caras, pô, ajuda nós aí. Ah, estão precisando, né? 20 anos que a gente não ganha uma Copa do Mundo. É bom pro futebol brasileiro, é bom pra gente, pra quem vive do futebol. Eu acho pro mercado do futebol brasileiro. É, o Vamp vai torcer amanhã pro Palmeiras também ganhar a semifinal e vai torcer também pro Palmeiras ser campeão do mundo. Vai torcer, Vamp? Vai torcer, em off, ele falou isso aí pra mim. Aí, Vamp! O Edmilson pode torcer que ele jogou lá, né? Ele ganhou uma moeda lá. Pô, mas se o Palmeiras ganha, dá uma visibilidade maior pro nosso mercado do futebol que não tá legal. Eu acho que a gente precisa. Ganhou a Olimpíadas aí, em Tóquio. Aí eu torço. Né? Olimpíadas ganhou. Olimpíadas. Não, Olimpíadas não. Eu torço assim pro Brasil ganhar Olimpíadas, Copa América. Copa das Federações. Não tem mais, mas negócio de Copa do Mundo, irmão. Já pensou em cima do trio? Quem? Neymar com a faixa Jesus, eu te amo. Bruninho do vôlei. Zulu. Thiaguinho. Thiaguinho, Gabriel Medina. David volta. Brasil. David Brasil, Gabriel Medina. Gabriel Medina terminou o namoro. Aí vai subir, aí vai subir em cima do trio de apoio, né? Não, os caras vão subir no trio principal, aquele que a gente principal, veio. Principal, né? Aí os amigos do Neymar vão dizer, não, aqui é só os passos, vocês são lá no outro. Lá atrás. E o povo todo na rua... Em Brasília, plena eleição. Aquilo, pra quem viveu aquilo. Vamp, mas tem outro negócio. O cara tá rico, irmão. Empresário de jogador. Ele não precisa mais dos eventos da seleção. Eu também tô, mas eu tô rico de saúde. Mas, isso aí não tem moeda que pague, velho.
Não tem moeda que pague. Não tem, não tem. Eu acho que... O meu título, graças a Deus, eu tive a oportunidade de jogar as eliminatórias. 16 jogos, joguei de 18, joguei 16. Ao lado do Edmilson, na Copa do Mundo, eu entrei contra a Turquia no primeiro jogo. Rapaz, daria tudo. Eu daria, esse título é uma coisa que poucos têm, né? Por exemplo, assim, pra quem você daria seu título? Pro Zico. Daria... Ei, não é pra todo... Aquela geração Zico. 82, né, Zico? Zico, Sócrates, Falcão Cerezo. Cerezo. Ah, você daria teu título? Para pra também. Esses caras, assim, para de dar de santo também. Não. Título. Se espelhei, minha cara. Você começou a jogar bola do nada? Você se espelhou alguém, irmão. Não. Cerezo, Zico, Sócrates, Falcão. Esse quadrado mágico aí... Eu daria, meu tio. Mas novas gerações, não. Eu tô socorro. Mas você torce muito pro Brasil. Eu acho que o Brasil... Gaguejou, tá... Você viu? Eu acho que o Brasil... Deus está de olho. Eu sempre coloco... E o pessoal que gosta do Tite, eu gosto do Tite. Ele é um cara excepcional. Mas eu acho que a seleção deveria, um tempo atrás, ser trocada de treinador. Né? Eu acho que... O time dele dentro da seleção já deu. Edmilson trabalhou um tempo na CBF, né? Por isso, né? Diferente. E eu acho que a gente precisa dar uma renovada aí na parte do treinador. Eu acho que a seleção está um pouco cinza, né? Tá, jogo bem, sem graça. Tá ganhando jogos assim, mas se a gente for disputar com grandes seleções aí, o Brasil vai chegar forte para ganhar, né? Porque na hora do vamos ver, a gente sempre realmente disputa de mano a mano. Vai perder em detalhe como perdeu no jogo contra a Bélgica em 2018. Eu torço para a seleção só para nosso futebol melhorar, o nosso setor dar uma super valorizada. Mas né? Senão se torcia contra. Porque senão a gente... Né, Vitão, um negócio assim, não, já só o setor, tudo... O Brasil... valorizado no nosso agora, setor. Agora, ele está entre as quatro favoritas, mas o Brasil está entre as quatro. Porque ele falou que... Isso é legal, que ele tem personalidade, que ele vai falar o que ele pensa. E ele falou do Tite. Eu sou um que eu bato muito no Tite. O Vamp às vezes defende. Às vezes defende. Vezes, mas eu também acho. Não vai dar pra você também, não. Desde a Copa. Não vai dar pro Tite, não. Não vai dar? Não vai dar pra ganhar. Não, desde a Copa de 2018, que eu acho que o Brasil joga mal. Você concorda com isso? Eu acho que ele não é o treinador certo? Eu acho que na Copa de 2018, o Brasil fez um início de Copa do Mundo ruim. Fez um início de primeiro tempo bom contra a Bélgica. Depois, na Avenida Marcelo, a gente tomou os dois gols de contra-ataque. E acabamos perdendo aquele jogo para a Bélgica. Depois dali, eu acho que o Brasil não teve uma renovação. Não teve novas peças, novas figuras dentro da seleção brasileira. E sempre é assim. O cara disputou uma Copa do Mundo, perdeu, roda. Troca o time, troca o treinador, troca o pessoal. Então é a minha opinião. Nada contra a pessoa do Tite. Trabalho que ele fez no Corinthians. Trabalho que ele fez no início da seleção, depois... Do trabalho do Dunga, que foi rápido ali, foi sensacional. Mas deu. Mas você acha que não é mais o momento? Eu acho que não é o momento. A seleção é viver momento. É até para treinador. Tem treinador que está em melhor momento, tem que ir para a seleção. Passa um tempo lá, coloca o método dele de trabalho. Se não der certo, troca. Agora, assim, o cara fala tudo mesmo, hein? Você viu o que ele falou? Lógico, Avenida Marcelo. Não, de você ver, aquela seleção de 2002, fora o Kaká, que depois, né, virou o Ronaldinho, que era os dois mais novos. Todo mundo, muita personalidade, né? Todos os jogadores já... consagrado, todo mundo ali. Por exemplo, Rock, né? O Rock era um líder discreto, mas o Rock era personalidade. A personalidade é muito forte. Por exemplo, assim, pela primeira vez na história, eu achava que o Brasil não ia à Copa do Mundo. De 2018, muito mal nas eliminatórias, mal mesmo. Sim. Aí, a partir do jogo do Equador, o Brasil ganha todos os jogos e continuou ganhando até essas eliminatórias. Só que a seleção não é montada para ganhar eliminatória, que na história do futebol brasileiro, o Brasil foi em todas as Copas. Então, todos os treinadores, indo mal ou bem nas eliminatórias, classificou o Brasil para a Copa. É isso, falam tanto que o Tite bateu recorde eliminatório. O torcedor tá cagando para isso. O jogo, a Copa do Mundo mesmo de 2018, só o segundo tempo contra a Bélgica, que o Brasil jogou muito. Renato Augusto entrou muito bem, fez gol, poderia ter virado o jogo. E de lá para cá eu não vi assim uma grande apresentação que marque. Vejo o Brasil, quando a gente brinca um pouco assim, né? Já sabe que tem um humor melhor. Brasil, França, Alemanha, e se a Itália for, né, que a Itália está num duelo aí. E a Espanha também está com um time bom, né? Jovem, mas um time bom. A Argentina, sempre vai brigar também. A Argentina, mas a gente bota a Argentina mais por causa do Messi. Mas sempre vai brigar. Mais por causa do Messi. Um ano de Copa, né? A gente tem falado pouco da Copa do Mundo, já passou um mês do ano. É porque ninguém se motiva com essa seleção, irmão. Termina agora em março as eliminatórias,
até novembro vai ter muita chance de enfrentar amistosos com times europeus, né? Ah, mas aquela Copa Europeia lá também fechou um pouco do calendário para poder ter jogo da seleção, né? E eu acho que o Brasil precisa, nesse tempo, né, que é um tempo aí de estar classificado, fazer jogos amistosos para poder realmente enfrentar grandes seleções. Eu acho que tem uma grande seleção. Falta modernizar uma parte principalmente mais ofensiva. Eu fiz a Copa América, vi o jogo, todos os jogos do Brasil, eu achei que não inovou nada. Pô, você está jogando a Copa América, teve querendo fazer o boicote lá para não jogar a Copa América. Jogaram, né? Ninguém falou nada disso aí, pô. Na nossa época lá, um dos jogadores saía, enfrentava todo mundo e falava. Todo mundo ficou, a imprensa, vocês e a imprensa aí não falaram nada. Eu falei. Não, vocês não falaram. Fala de mim, vocês não falaram, não. Eu falei. Eu vejo todos os agora. Ele agora tá falando, agora ele saiu do plim-plim, ele tá corajoso. Tá no plim-plim, me diz as palavras. Vai lá, fala, mas não, não, eu era fechado com a CBF. Agora ele é contra. Nunca fui fechado. Não tá mais no Rio, né? Nunca foi. Aí a Jovem Pan libera tudo, fala o que quer, pensa o que quer. Aqui não tem isso. Como é que fala? É mimimi. Sem mimimi, a Jovem Pan tem mimimi, não. E a gente tá num programa aí, né? Que o Mauro César lá falou que ele é o presidente da torcida mimimi do Flamengo. Mas o Mauro César é flamenguista também, não é? Não, eu também. Não, eu também. Todo mundo, pô. O Mauro César nem um pouco é flamenguista. Agora... Vem cá, você meteu aí que o Vamp não percebeu, mas eu percebi. Não, precisa, não. Depois eu... Você jogava na defesa, você tem uma boa visão disso. Jogava na defesa. E você falou Avenida Marcelo. Começa de volante, depois recua, né? Foi de volante, depois vou de terceiro zagueiro. Dependia da forma que o time jogava, né? Mas nem um time jogou. Calma aí, deixa ele responder isso. Eu sei, a posição dele, cara, foi que não. Foi no São Paulo, né? Que começou ali de volante e foi o Capegiani. Levercup, né? Por que essa crítica assim, Marcelo? Você acha que era uma avenida mesmo? Não, eu acho que o Marcelo foi um dos grandes laterais da história do futebol brasileiro. Acho que depois o Roberto Carlos, Júnior, né? Ele tá entre os 4, 5 aí melhores do futebol brasileiro, né? Os anos que ele tem dentro do Real Madrid. Mas ele tinha o déficit de fazer a parte defensiva, né? Era nítido isso aí. E não só na Copa 2014, como na Copa do Mundo 2018... Boa parte do contra-ataque de 2-0 da Bélgica, né? Foi ali do lado do Marcelo. Por isso que a gente colocou a Avenida Marcelo número 12. Avenida Marcelo número 12. Quem colocou? Porque quando eu jogava na Copa, né? Primeiro jogo lá, o Felipão me tirou. Tinha um quadro lá que o Galvão Bueno botou meu quadro de cabeça para baixo. Que eu fui o pior em campo. Ah, é? Manda ele lá, Galvão. Muda aí, Galvãozão. Manda ele agora, pô. Aí eu liguei pra minha mãe, falei, minha mãe, filho, botaram a sua camisa de cabeça pra baixo. Por quê? Eu falei que o Galvão te ferrou, então. Aí tentou, né? Mas não teve jeito. Porque teve que engolir, né? Teve que engolir e narrar meu gol de bicicleta, né, velho? Não, então, a polícia também, assim, nas entrevistas que eu dou, sempre assim, Vampi. Da seleção 2002, né? Só não jogou o Marcos só não jogou o Rogério. E o Dida. E o Dida. Todo mundo que teve uma participação entrou. E aí, por que eu falo sempre que o Edmilson? Porque assim, você pega o Ronaldo já como duas vezes melhor do mundo. O Rivaldo já uma vez melhor do mundo. O Ronaldinho com aquela projeção que já estava. Então não era novidade nenhuma. Aí você pega o Edmilson, sai de titular, é sacado no segundo jogo, e volta e faz uma Copa impecável. Gol de bicicleta. Passe pro Júnior. Joga a final bem pra caramba, tranquilo. Os demais jogos. Tranquilo, sem cometer erro nenhum. Aí eu falo, não, pra mim foi o Edmilson, porque. Entendeu? Eu falo assim, o Ronaldo já tinha uma projeção sobre, já era campeão do mundo. O Cafu já era campeão do mundo, jogando final contra a Itália. Você acha que ele foi o destaque da Copa? Pra mim, sim. Pra mim, sim. Eu sempre onde eu vou. Porque o Edmilson, ele perde a posição no segundo jogo e o Filipão retorna com ele no terceiro. Dali em diante. Eu lembro de um jogo, o melhor jogo para mim na Copa, meu, foi contra a Inglaterra, porque o Ronaldinho é expulso, mas no primeiro tempo a gente teve uma dificuldade de levar a bola até o ataque, porque o meio de campo estava muito difícil de sair jogada. E eu carreguei muito a bola até o ataque, porque eu tinha liberdade de jogar mais para frente, porque o Roque e o Júnior ficavam. E eu lembro que o Vamp, não deve estar lembrado não, porque... Ele só lembra das coisas que eu não lembro, né? Mas é bom, alguém lembra também. Alguém lembra. Porra, eu bebo, velho. É 20 anos. Porra, às vezes eu bebo. Amnésia.
Você tá com a mente fresquinha aí, ó. Só água, né? Só... nega velha, então... aí ele chega em mim e fala assim: pô, pastor, você foi o melhor em campo nesse jogo, jogou pra caramba e tal. Aí o bicho pega um óculos meu, tinha acabado de comprar o óculos. Aí fala: deixa esse óculos aqui que tem que tampar o olho vermelho, né? 24 horas, né? Virado. Aí chegamos em Los Angeles, rapaz, para fazer o reabastecimento do avião. Do avião. Aí descemos, ficamos numa salinha lá e daqui a pouco some Vamp. E daqui a pouco o velho Vamp chega com essa sacolinha de cerveja. E pega o meu óculos, né? Fala: caralho, vou dar esse óculos pro Vampeta. Ele falou que eu fui o melhor jogador da Copa, né, velho? Aí daqui a pouco o Vamp sobe lá na rampa, vai receber. O óculos era teu? É o meu. E daqui a pouco, rapaz, na hora que ele dá a cambalhota primeiro, meu óculos vai pra lá, ele desce, vai pra lá. Melhor, eu desço correndo atrás do meu óculos. Pegou o óculos e pegou a medalha. Eu fui lá, peguei o óculos e falei: tô aqui, mano. A tua medalha caiu também. Do que o Fernando Henrique deu. É. Mas eu lembro também de você tá falando assim: a gente sai daqui e vai pra Barcelona, né? É. Aí a gente fica em Barcelona um tempo, faz lá... Sai antes da Copa, né? É, antes da Copa. Um treinamento, um teste físico. Depois a gente vai pra Malásia, embarca pra Malásia. Jogamos contra a seleção da Catalunha e vamos pra Malásia. Faz um pedacinho da pré-temporada lá. Adaptação, né? Pro calor. É, por causa do horário, tudo. E ganha da Malásia uma goleada. É. Aí o Filipão deu folga pra gente. Ó, pode sair, jantar, que amanhã a gente vai embarcar. E aí a gente foi todo mundo num bar, na Malásia, Kuala Lumpur, né, velho? A gente foi todo mundo num bar. Um divã, né, Vamp? É, quando chegamos num bar, quem tava o primeiro que tava lá foi Edmilson. Só que Edmilson muito fechado, os caras não brincavam. Eu digo: desde que eu falo, pastor, ele falou: ó, não venha com a sua resenha furada. Todo mundo falou que ia vir aqui no mesmo bar. Eu digo: não, pô, tá todo mundo aqui. Claro, vou tomar uma chuta. Você vê como os caras temiam ele. E ele tomando água. Lá. Vai de Edmilson lá, tipo, deixa que eu falo. Pastor, ele falou: não venha com a sua resenha furada. Tá todo mundo no mesmo lugar, que o homem liberou, daqui a gente vai embora. Aí foi pra Copa, foi da hora. Você lembra dessa, quando a gente foi lá, a gente foi de van e não tinha segurança, né, naquela época. E aí, cara, na hora que a gente chegou, quem tinha de segurança? Só o coronel, né? Só. Chegou lá, tinha uma muvuca, os caras acho que descobriram tal, que a gente ia pra lá. E aí, rapaz, o Ronaldo desceu. E aí todo mundo começou em cima dele. Nós criamos botamos o Ronaldo no meio. Nós jogadores. Fizemos um cordão aqui. Começava a ver, nós dava soco. Sai daqui. Nós protegemos. Não, aí, só. Ah, nós éramos segurança. É isso mesmo. Cara, do caramba. Nós éramos segurança do Ronaldo. Você mostrou já a unidade dos caras. Os caras saem, vai todo mundo. Não fica ninguém. Vai e protege o nosso melhor jogador dentro e fora de campo. Irmão, você acompanhou esse trabalho da seleção agora, que você acompanhou a seleção por um tempo. Qual a principal mudança que você vê dos jogadores da tua época e dos jogadores de hoje em dia? Porque, né, o Vamp mesmo fala, pô, raiz, a gente era raiz. O que que o jogador de antes, de antigamente, tinha mais de raiz do que o jogador atual? Se alguma coisa te incomodou? Isso aqui, ó. Antigamente a gente não tinha celular, não tinha redes sociais. Era mais à vontade. Nós ia pro lanche do corredor, ficava resenhando ali. Dando risada, né? Falava dos adversários. Falava do adversário, contava as derrotas dos outros, quando fazia alguma coisa. Igual a derrota do Vamp, quando ele foi leiloar a camisa do Cafu lá e deu o lance de 25 gols. né? Então, essas derrotas, assim... Cara, mas eu sempre digo assim, Vamp, também não tem que criticar muito essa rapaziada, só que eles têm que ter equilíbrio. Saber o momento de estar no celular, na rede social, 20 horas no telefone... E também ter a resenha que faz parte do convívio de grupo, né? A unidade do grupo. Às vezes, ó, como que você tá? Precisa de mim? Sabe? Tô com necessidade. E aí, cara, acho que você tá saindo demais. Ó, você tá indo pra balada, né? Tá tomando muito. Não tá indo, não tá cumprindo, não tá rendendo, cara. E é isso que às vezes a gente não vê dentro da seleção e consecutivamente dentro dos clubes. Não tem mais aquele relacionamento de parceria. Falando de seleção brasileira, né? Você pega a seleção de 94, campeão do mundo. Mas você tem o Taffarel, que foi um cara líder também, Jorginho, de um lado, Branco do outro. Tem o Ricardo Rocha aqui no Ricardo jogo. Rocha, você pega ali, você tem talvez o mais tímido, calado, fosse o Ronaldão. É. Mais quieto, mas isso não quer dizer que ele não seja um líder. Né? Aí você tem o próprio Dunga, o Mauro Silva, o Zinho. Bebeto, o Romário. Né? Os caras, todo mundo uma liderança. A seleção de 2002 também. Tudo jogador e personalidade forte. Cascudo, né?
tudo cascudo. E eu não vejo isso nessa seleção atual. É por isso que a gente fala tanto do Neymar. Eu não vejo ninguém. Até assim, por exemplo, assim, até o Thiago Silva, que tem um espírito de liderança, mas é mais uma liderança de proteção aos amigos, à turma. A nossa liderança, que tinha admiro, chega aí, meu irmão. Ó, meu irmão, o cara tá deitando aí, ó. Se não marcar no segundo tempo, a gente vai perder essa porra e vai embora. Sabe, de chegar assim e falar, e não ficar com mimimi, olha assim. É mesmo, fecha mais, não sei. Você chocou o leão pra falar não, um com o outro. E torcendo também. Inatural, né? Inatural dentro da de equipe, pô. Não tinha tá isso, rendendo não. Mais, tá rendendo mais. Presta atenção, quem faz a cobertura. Ó, é natural, o cara não ficava com picuinha assim. O Ronaldo... O Vampeta quer fazer trairagem, sabe? Era quatro individuais nessa Copa, não tinha nem parceiro. Aí começa os quatro individuais, cada um no seu quarto. Eu lembro bem que eu ia pro quarto do Ronaldo. O Ronaldo passou quase a Copa toda machucada. O Ronaldo terminava o jogo, voltava pra lá, tinha que ficar no quadro do Ronaldo fazendo gelo, acompanhando, alguém incentivando ele. Vamos, porque o Ronaldo jogando foi quase a Copa toda machucada. Sempre como um incômodo, né? E aí, ele é um cara que decidia, mas nunca foi líder. É. O Ronaldo era bom pra jogar. Jogar, é. Aí depois, no final, eu digo, Ronaldo, líder no Corinthians, presidente, só se for pra balada, pra ensinar os caras. É, mas assim, mas... O Marx, né? Não, mas liderança mesmo, o Ronaldo... Aí, sabe, o Ronaldo tem que estar bem pra jogar. É. Não é pra falar nada, é só jogar. Você concorda? O Ronaldo não tinha essa liderança? Ah, naquele time de 2002, ele não tinha essa liderança de falar, ou até numa roda expor uma opinião agressiva, ou até mesmo de cobrança. Né? Porque a gente tinha quatro pilares que eram fundamentais pra gente também, né, Vampi? Os quatro caras perderam uma Copa do Mundo em 3-0. Roberto Carlos, Cafu, Ronaldo e Rivaldo. O Rivaldo daquele jeito dele, quietão... Né, mas não mexe no calo. Não mexe no, no pé do Paraíba. O cara é quieto, mas mexe com o Paraíba que. Mas eu acho que o grande segredo dessa seleção aí foi do Filipão saber escolher bem as chaves. Né? Que nem Vampeta, o Edilson, o Júnior, Juninho. Os caras tinham um ambiente legal pra caramba fora de campo. Né? Em relação à unidade. A enrolação, mesmo se o cara tava melhor que o outro, não, vamos pra cima que a gente precisa ganhar nós, todo mundo. Né? Então, eu acho que essa sensação que o Filipão deu, da família mesmo, de um estando em cima do outro, né, Vampeta? E os 50, 52 dias que a gente ficou junto, teve uma outra coisa que aconteceu, mas ele já cortou na raiz, não deixou... Você deve lembrar o negócio do Luizão, que o Luizão foi Luizão. Sete anos contra a Inglaterra, não entrou... É, não entrou, aí o homem deixou quase 40 minutos dentro de uma jacuzzi com 40 graus, pô, suando. Todo mundo suando, todo mundo lá. Dando tudo no Luizão. Porque assim, o Ronaldinho Gaúcho é expulso, e a gente tá ganhando o jogo com um homem a menos. E o Filipão tira o Ronaldo Fenômeno e bota o Edilson, quer dizer, bota o Edilson lá e bago... Bota o neguinho pra ficar correndo lá. E Luizão ficou de cada feia. Pô, mas eu sou o reserva do Ronaldo. Tinha que entrar eu. Eu, muito amigo do Luizão, falei, Luizão, a gente tava ganhando, irmão. O dinheiro é igual pra todo mundo, fica quieto. Você ficou de cada feia. Pra quê? No dia seguinte, o Filipão botou a gente na... Né? O Luizão 40... ficou puto que o Edilson entrou. É, e porque ele não entrou. Não, não, não sei. Ficou puto. E aí, tá dentro da crise, o Filipão, ó, queria reunir todo mundo, tá tudo... Você lembra que ele entrou com roupa e tudo, Filipão? É, então o ambiente tá muito... que a gente tava treinando na cobertura, né? É, lá em Yokohama, no hotel, né? Ó, o ambiente tá muito legal, não sei o quê, papapá, pô, mas tem um jogador que tá aqui, eu vi que tá de cara feia. Entrou com tudo, Luizão, e eu vou lá pro Luizão assim, eu te falei, ó. Aí deu dura nele lá, eu acho que foi o único caso que o Filipão... ficou assim, mais exaltado foi esse lance e o lance que a gente tomou gol contra a Turquia, né? Que nós treinamos, ficamos um mês treinando a jogada dos turcos, que ela quer e saiu o gol. É. E saiu o gol. Mas eu acho que a questão de dura, assim, dura mesmo, ele dava muito dura, né? Porque também o time de baixo, só fumaça. Eu e o Lúcio correndo errado pros caras, né? Eu, o Lúcio e o Roque, aí era Edilson, era Júnior. A gente sabe que o time titular mesmo, a gente até hoje. Aí o Banguzinho corre mais. É. O Banguzinho é o time reserva. Aí ele parava, botava nós no canto lá, falava uns palavrões, chamava Murtosa, acalma esse povo aí. Hoje você teve um coletivo antes de pegar a Turquia, né? Aí ele falou, Murtosa, arma aí como os turcos jogam. É. Como é que os turcos jogam? A forma de jogar que a gente viu no vídeo. Aí no coletivo vai 1-0, time reserva 2-0, ele tirou o chapéu. Porra, se for assim, então amanhã estamos fodidos. Ficava nervoso. É. Filipão é pai. Ele xingava todo mundo. Xingava. Eu acho que ele foi o grande líder das ovelhas, né? Que nós todo mundo tinha personalidade, mas Filipão era... Ele tava no auge também, né? Liderança
dentro do vestiário era dele. Foi impressionante. Teve uma coisa que você já falou também, do cabeleireiro, não teve? Que você falou, porra, chegou numa Copa, Neymar tinha vários cabeleireiros, e isso não tinha na nossa época. Ah, eu acho que o Edu e toda a direção da CBF, na Copa de 2018, levou a sede onde ficou a seleção brasileira, errado. Foi para Sochi. Sochi é o Balneário Camboriú, em pleno agosto, em pleno junho. E o Brasil ia fazer todas as viagens como se fosse para Fortaleza. Era 3 horas para ir e 3 horas para voltar. Cara, quando você vai para Copa do Mundo, você vai para guerra. E é um mês de sacrifício. É um mês né? de sacrifício. Ó, eu não acho que era muita mordomia demais. Não, ó, eu acho que desde a Copa do Mundo de 2014 aqui, foi muita mordomia. Né? Na Globo aqui, os caras deixavam o Hulk entrar fazer reportagem. Faz depois, pô. Era uma. Isso que você tá falando aí é verdade mesmo, porque assim eu lembro que em 2002. Pô, a gente foi lá pra universidade na Coreia, tinha três. Não, mas a Globo também tinha entrada pra caramba em 2002. Não, teve. Mas depois os jogos, a gente ganha jogo, aí tá. Mas vou lembrar assim, ó. Eu lembro que eu vi o pai do Luizão, o pai do Rock, voltando no voo com nós na clássica. Eu não lembro de família de. Não. Eu nem sei se você levou. É mesmo, falando sério, eu não lembro, não. Porque era mesmo, a gente ficava na universidade lá. Pô, na universidade lá fechado, ia a Globo e 2, 3 gatos pingados aí da imprensa. Os caras iam pro hall do hotel, o menino que tá lá em Orlando, o Jaici ia pra lá, a rapaziada toda. Batia café, ficava falando Casagrande, Falcão, quem tava lá. Ia pro treinar na universidade, cara. Eu vivei a... Cara, é por isso que a gente não pode comparar as gerações. Hoje é diferente, mas cara, vamos blindar algumas certas coisas. Você sabe que vai prejudicar. Copa de 2006 também, Vamp. Eu fui e fiquei lá 2 semanas. Velho. Cara, pelo amor de Deus. Aquele lá era um Big Brother. Sem sacanagem. Eu machuquei, fui cortado, aí voltei aqui, eu tava lá na fisioterapia fazendo tratamento, aí tava o Cléber Machado falando assim, agora Roberto Carlos tá alongando o adutor. Narração até de alongamento, velho. Como é que vai ganhar a Copa do Mundo? Você pode ter o time que for. Então... Quando, e atrapalha. Quando você, ó, vamos para a Copa do Mundo no Catar, gente, tem que blindar a seleção. Não tem que levar... É um mês 15, só. É um mês, pô. Para entrar para a história e botar o nosso povo feliz. Isso atrapalha o jogador. Você falou, do negócio de cortar cabelo, quiser. É que ele, sabe quem cortou o cabelo do Ronaldo quando ele... Aí. Cebolinha? Lembra o Cebolinha lá? Foi o Dino, tava eu, Dino e ele, pô. Passa a máquina aqui. Não, assim, a gente sabe que mudou muita coisa, mas pra você ganhar um título desse... Da Copa de 2018. Pra você ganhar uma parada dessa, você tem que focar mesmo, fechar mesmo e dar todo mundo fechado. Não é dizer que não tem brincadeira entre nós. Sabe o que a gente fazia? Depois dos jantares, saía, a gente fazia o bingo, né? Bingo, falava o bingo. Eu lembro de tudo, que eu não ganhava o bingo nem fudendo. Nossa. Caralho, não acerta essa porra desse bingo. Falava o bingo com os Américo Teixeira, né? Seu Américo, né? 22! Será que o que prejudica também é essa caça por dinheiro? Porque se você for perceber, Vegas é dinheiro. CBF ganha dinheiro, hotel, mídia. Aí a mesma coisa. É esse oba-oba que você falou de Big Brother. Também dinheiro. Mídia. Você acha que a CBF, eu critico, eu sei que vocês não podem criticar, porque vocês ainda têm envolvimento e tudo mais. Eu acho que a CBF muitas vezes é uma vergonha para o futebol brasileiro, na minha opinião. Agora, será que isso não é também tá priorizando dinheiro? Pô, blinda a seleção, esquece mídia, esquece marketing, é Copa do Mundo. Cara, a gente isso tem, atrapalha. A gente tem que parar um pouco de demagogia, de comentar falando que tá criticando. Então a CBF cuida do Campeonato Brasileiro e cuida da seleção. Então tem que cuidar melhor estrategicamente para levar uma seleção e blindar ela de benefícios próprios. Seja para fulano ou ciclano. Porque quando você monta uma seleção, faz uma eliminatória que é difícil, classifica o time para a seleção, você está indo para a guerra. E aqui no Brasil vocês não aceita ser vice-campeão. Então, quando a gente... Copa tem que ganhar. Tem que ganhar. Quando a gente comenta, nós que vivemos futebol, e às vezes a gente comenta um erro de um companheiro, de um ex-companheiro ou de uma entidade, vamos polarizar o negócio e falar assim, não, os caras, o Edmilson está criticando o Neymar direto, ou o Vampeta, não. A gente faz um comentário para que vocês que estão na CBF entendam que a CBF não é dela, a seleção não é da CBF.
A seleção não é do Edmilson, não é do Filipão, não é do Tite. A seleção é do povo brasileiro. E o nosso povo brasileiro está há 20 anos e pro Vampeta uns 50. E tem erros graves. Eu acho que tem alguns erros, principalmente de planejamento. Edmilson jogou em grandes clubes do futebol. Vamos começar a carreira no futebol brasileiro. Edmilson jogou aqui no São Paulo, passou pelo Palmeiras, né, pela carreira e tal. Lá fora, porra, Barcelona, Lyon, Vila Real, seleção brasileira. Eu tive a oportunidade da Inter, Paris Saint-Germain, PSV. Eu não sei lá, Edmilson, não sei se com ele aconteceu. Maior mordomia do que a CBF dá para os atletas da seleção. Uma mordomia que... Eu não sei se outra seleção de outro país tem a mordomia que a CBF dá. Discordo um pouco quando fala assim, que a CBF só tem que cuidar da seleção. Se você deixar os clubes cuidar do Campeonato Brasileiro, esses clubes estariam mais quebrados ainda. Eles tinham que usar a CBF como modelo de como ganhar dinheiro, porque a CBF não é quebrada. Você vai na sede da CBF no Rio de Janeiro, é coisa de outro mundo. Tá bom, Vamp. Mas aí é óbvio por quê. Você sabe por quê. Não é só coisa limpa, né? A CBF... Vamp. E os clubes são tudo limpo. Não, mas, pô, você vai falar que a CBF é rica. Tá bom. Mas os escândalos que tem na CBF. É presidente preso. Peraí. Presidente banido do futebol. Na Alemanha, que é o berço, não foi. Platini tá bom, mas a gente não pode defender isso, cara. Platini, Beckenbauer, os caras tudo... Tá bom, mas de onde que vem esse dinheiro? Não. Essa é a pergunta. O dinheiro vai ter, ó... Agora a gente viu que o Newcastle agora foi comprado por um príncipe árabe, que o cara é ditador, mata não sei o que e tal. Mas o país mesmo faz um monte de transações, um monte de operações com a Arábia Saudita. E com esse cara, que é fora do futebol. Aí então tinha que manir o cara pra tudo. O Edmilson mesmo tava falando aqui, né, Edmilson? Aí você faz amistoso. Você não faz um amistoso de nível, mas você faz amistoso em Singapura pra ganhar dinheiro, nos Emirados Árabes pra ganhar dinheiro, e tudo uma baba. Culpa é do time brasileiro que vai pra disputar uma Copa Mica e não ganha dinheiro. Tá bom, mas o que eu tô falando isso. Mas a gestão dos clubes. Mas o debate que a gente trouxe aqui com o Edmilson. Às vezes eles pensam mais no dinheiro do que na preparação da seleção brasileira pra ganhar uma Copa. Mas, ó, o Edmilson teve lá em 2006, na Copa do Mundo em 2006. Ela pega a comissão técnica e fala aonde vocês querem. Manda quem vai é a comissão técnica. Não é o presidente. Você vai ficar assim, vocês vão ficar aqui. Velho, temos dinheiro, escolhe. Escolhe o que... Por isso que eu te falei que a CBF... Dá toda essa retaguarda. Escolhe. Que nem o Tite agora, né? Copa do Mundo. Ele vai lá com a comissão. Escolhe onde quer ficar. Paulista e vai saber onde vai ficar. Vai ficar. E a CBF vem pau com dinheiro, injeta. Não é ela que fala assim, ó. Vai ficar nesse CT porque vai entrar tantos milhões pra nós. A partir do momento que você escolhe, dali ela faz gerar o dinheiro também. Que nem você falou, pô. Ficar lá em. Como é que você falou? Shot, né? Sócia. Porra, no verão. Gente pra caramba, ela vai fazer. Vamos cobrar agora a entrada pra treinamento. Aí, mas você que escolheu ficar lá, a comissão técnica. Tem isso. Irmão, sobre essa situação assim de bastidores, porque o Vamp fala. Eu já ouvi você falando e eu ri muito. Que você falou, o Vamp conta umas histórias da Copa que ninguém lembra. Só ele. Ele inventa, é tudo lorota. Às vezes aumenta um pouquinho, mas eu lembro. Pô, é verdade. E outra, qual é a que mais te marcou? A história daquela Copa, assim, que você não esquece. Você fala, caraca, essa fica na memória mesmo, ou engraçada, ou emocionante. Não, a história mais engraçada foi essa aí que o Júnior queria jogar no lugar do Roberto Carlos. Essa aí foi... Nada contra o talento do Júnior, pô. O cara super Edmilson, talentoso, muito bom. Eu tô olhando ali o quadro ali, né? E ali tem um monte de bandeira do Brasil, né? Não sei o que, todo mundo corre bandeira. Aí eu lembro que ficava um japonesinho com a gente, que era guia. E eu dei uma camisa pra ele, porque todo mundo comemorando dentro do vestiário. Barreto, que é Edmilson aqui, ó. Um dos caras aqui, ó. A gente teve o roupeiro da seleção brasileira, de várias Copas do Mundo, que veio a falecer. E Edmilson liderou entre nós, da CBF, para ajudar o cara financeiramente. Ele faz um monte de trabalho no grupo nosso que a gente tem, dos 23 lá, campeões do mundo, que não tem três, né? Que acho que jogou mais que todo mundo. Quem não participa, eu sempre falo, Ronaldo, Rogério Ceni e Ronaldinho Gaúcho. Os outros 20 estão lá. Tá lá os 20. Esses três não estão, conto para todo mundo. Por que não tá? Eu digo, é problema deles. São marrentos, Não sei se eles jogaram sozinhos, mas também é o direito. Democracia. E aí,
Eu peguei, todo mundo comemorando, eu digo, eu vi um saco de roupa, dois sacos, eu digo, é tudo camisa. Falei pro japonesinho, leva e bota no meu quarto. Falou, bota que tá todo. Mas vamos, leva que você vai ganhar uma. Eu peguei todas as camisas que sobrou, eu achando que era camisa, né? Porra, todo mundo comemorando, quando chegamos no hotel, só vi os caras batendo no meu quarto. Ô, velho, você pegou as camisas aí, Cacá foi lá. Ô, você tá com minhas camisas, tudo aí, meu número. Eu digo, eu não. Tá, vampito, os caras falaram sumiu as camisas, o Barreto falou que você... Abre aí, olha os dois sacos lá, eu nem vi, nem abri. Pô, que cheio de bandeira. Diga aí, tá vendo? Achei que era bandeira, que eu ia dar as bandeiras pros outros, mentira. Tava levando todas as camisas. Ó, que sobrou da Copa. E numa dessas aí, ele levou um saco no intervalo. Entendeu? E a minha camisa, quando rasgou. Não, minha, quando... Aí não tinha outra. Não tinha outra. Você lembra tinha roubado? Você lembra essa história da camisa que ele. Você roubou as camisas da seleção. A camisa dele rasgou, você lembra? Rasgou. Aquela, pô, aquela camisa também era difícil, hein? Pô! A minha camisa rasgou. Aí a minha camisa, que o Barreto foi lá pegar no vestiário, não tava mais lá, que já tinha roubado com o japonês. Vai dar tudo certo, aí, uma, porra aí, o Barreto entregou uma camisa pra mim, dos avessos, com forro e toda molhada. Porra, rapaz, o Brasil, aí você roubou as camisas antes de acabar a Copa. Não, rapaz, a gente tava assim, tava tudo certo já mesmo, tudo ia dar certo. Pô, admito, digo, pô, esse cara tem que botar logo, meu irmão, tamo ganhando, tamo com uma mesmo. Que demora da porra pra Edmilson vestir essa camisa do Brasil, rapaz. Era uma camisa que tinha que outra, furadinha, pô. Aí começa a transição das camisas sem assim, é. Hoje que é, né? Pô, eu digo, pô, veste logo, pastor, essa camisa aí pra não dar merda. Só que é o seguinte, a camisa seca tava lá com o japonês que ele tinha roubado. Agora eu te falo assim, a gente que, por exemplo, assim... Não, não, mas agora um ponto que eu percebi que é legal. Incomoda vocês é o fato desses caras não estarem no grupo? Vocês acham, pô, caraca, é todo mundo amigo. Não, porque assim, ó... um negócio de se achar em outro patamar? Incomoda a galera do grupo? Eu não tô direto com o Ronaldinho Gaúcho. O Edmilson jogou com ele no Barcelona também. É, né? Fiquei 4 anos. Mas você encontra o Ronaldinho Gaúcho, cara, é uma das melhores pessoas que tem, cara. Sensacional. Futebol demais. O Ronaldo, eu tive a oportunidade de conviver com ele na Inter de Milão e no PSV em Dover. Então, se afastou mesmo e é afastado, não fala com ninguém. É. Não fala com ninguém. O Rogério Ceni, já sabe que sempre foi assim, muito mais traído, fechado. Não me incomoda não falar com o Rogério Ceni, porque eu sempre soube que ele foi assim. É o jeito dele, né? E quando a gente se encontra, é da hora. Quando eu tô no mais Ronaldinho Gaúcho, cara. A gente até perdoa, porque ele é tão gente boa, que quando você encontra ele, você fala, pô, o bruxo é... Mas vocês acham, babaquice, podiam estar ali e não responder? Ah, poderia. É todo mundo, pô. E não incomoda nada, é mensagem de boa. O Gaúcho fala que não gosta de estar em grupo, ele não está em grupo nenhum. Tanto eu já entrei em vários clubes, grupos. Eu sou dono da PAN para saber a programação, para não errar, senão não recebe. E a da seleção. Eu pego a escala, né, da Jovem Pan. Só esses dois. Ele falou assim, ó, vou te meter em outro grupo. Eu digo, não faça isso. Fala, você estava falando. Não, eu só acho assim, só acho que deveria ficar, mas... Um ou outro fala que não gosta porque não está em nenhum grupo e não tem hábito de ver grupo de WhatsApp, né? Então, cada um, aquilo que o Vamp falou, né? Cada um tem a sua... Assim, o aniversário... Nós, quer queira ou não, um tem mais afinidade um com o outro, mas todo mundo se respeita e somos amigos. Fomos representando um país numa Copa do Mundo. Fomos campeões. O Cafu, cara, é um cara da... Pô, não tem igual. Um abraço até pro capitão. O Cafu manda mensagem todo dia de manhã, o Edmilson. Aniversário, a gente sabe até quando é aniversário um do outro. Ó, hoje é aniversário do Poga, porra. Que não foi assim, só jogar a carreira. Pô, mas você vai uma Copa do Mundo e um país que você vir em segundo, não vale. Não vale. Não vale, é taxado como ruim. Fica marcado pra história. Imagina só se o Brasil não é campeão em 2002, como seria a história do Ronaldo Fenômeno na bola até hoje. É. Pela final de 98. Chega, Rivaldo. E há um absurdo dos absurdos que a gente diz assim, não, o Brasil vendeu a Copa de 98. Os caras entregaram o jogo. Se você pegar no papel mesmo, seleção por seleção e jogando na França, é quase igual, pô. Quase igual as duas seleções. Os benefícios que você recebe por ser campeão do mundo no Brasil e fora é sensacional. Eu morei 3 anos em Barcelona lá. Claro que as pessoas... me vinham por ter jogado no Barça, mas era campeão do mundo, era evento da FIFA, era da UEFA, ou ia na Ásia, sul da Ásia lá, o cachê era melhor também. Imagine, se você não é campeão do mundo, você jogou lá no Paris Saint-Germain, mas você não levantou. E o Dunga sempre fala, né? Não levantou a amarelinha, não tem como entrar para a história. E a gente é um privilegiado, né, na verdade. Eu falo que os últimos são mais lembrados, eu vejo o Cafu aí fazendo propaganda de tudo e o Dunga levantando, eu tô vendo o Dunga. Será que alguém não chamou?
ou é muito caro o Dunga? É. E... Não, não chamou. Hã? Não chamou. Chama, chama os últimos, eu acho que chama os últimos. Os últimos eu são acho. Mais evidências, né? É uma geração que vai passar. Se os caras ganharem o Hexa aí, vão perder. Vou te fazer uma pergunta difícil agora. Vou te fazer uma pergunta difícil. Você que estava em campo, quem foi mais importante e melhor para aquela seleção? Rivaldo ou Ronaldo? Rivaldo. Eu acho... sempre falo isso na minha opinião, as pessoas me criticam. Eu falo, cara, o Ronaldo... Rivaldo era o cara do time naquela Copa. É. E as pessoas falam, cala a boca, é o Ronaldo. O Rivaldo, para você, foi melhor e mais importante do que o Ronaldo. O Ronaldo foi muito importante para a gente, né? Fez 8 gols. Mas o Rivaldo ajudava, eu falo assim porque nos ajudava ali também na marcação. Ele e o Ronaldinho. O Ronaldo estava lá na frente só, mas o posicionamento tático do Rivaldo foi fundamental, foi decisivo na hora que deu o passe, né, o primeiro gol, o gol de empate contra a Turquia, na hora que estava 1-0 para eles. Aquele ar que ele deu com o Ronaldo pula lá, cara, passe magistral. Na minha opinião, a performance do Rivaldo foi melhor. Pela Bélgica, contra a Bélgica. Bélgica o também, gol que ele faz contra a Bélgica. O gol do Ronaldo. Oh, o gol do Ronaldo contra. Os gols do, Ronaldo contra a Alemanha. É a Alemanha. A gente sabe como é o país do Brasil, né? Você vai para a Copa do Mundo e não ganha, e se errar então, fica marcado, né? Aí eu tava olhando assim, eu quero fazer até essa pergunta ao pastor, né? Uma coisa é seleção, você jogar uma eliminatória, não sei o que, tal. Uma coisa é Copa do Mundo. Aí eu tava olhando assim, a gente treinou amistoso contra seleção da Catalunha, Malásia, seleção da Malásia, metemos uma caixa, perfilando, entrando em campo. E olha que todo mundo ali que foi pra Copa já é malandro. Eu falo assim, o Kaká e o Ronaldinho, principalmente o Kaká, mais novo, o Ronaldinho já era jogador de seleção pré-olímpica, campeão olímpico, tudo, eliminatórias, o Kaká... Acho que só jogou um jogo, quase nenhum nas eliminatórias. Não jogou nenhum nas eliminatórias. Perfilando. Estreia de Copa do Mundo. Pega a seleção, que é a terceira força. A Turquia era a terceira força da Europa naquele momento. É. Seleção do caramba. Ninguém dava nada pra Turquia, né? Porra, aí. Aquele frio na barriga, assim. Só que a gente sabe assim, dá aquilo, mas quando começa o jogo, passa, né? Passa. O que passou na sua cabeça? Que quando o Filipão me chamou, eu digo, puta que pariu, jogo 1-1. Porra, esse cara é retranqueiro, irmão. Mete outro atacante aí pra ganhar essa porra da Turquia. Por que me chamar eu? Assim, não, eu brincando comigo mesmo, né? Fala aí, Edmilson, como é que é? Não, a sensação é única, cara. Quando você perfila ali, toca aí no Nacional, você fala que tá na Copa do Mundo. Se eu fizer merda, marca pra já era. Você pensa isso? Pensa. Pô, tô falando? Acho que todo mundo pensa. Eu tô no banco, entrei depois, era só pra segurar o jogo. Até o lance do gol do Owen nas quartas finais da jogo da Inglaterra, que a bola veio, o Lúcio tentou virar, bateu e o cara fez 1-0. Cara, a primeira coisa que eu fui falar com o Lúcio. Eu falei, Lúcio, já foi embora, tio. Vamos. Esquece, nós temos que virar o jogo, porque se a gente perder com esse gol aí, você tá morto. Copa do Mundo, velho, eu tô falando. Pô, nego. Você vê na narração logo, eu falo, não. Aí o Lúcio dá o gol, não. Aí já 90 milhões, aí descendo a lenda, Lúcio. Não. Você tem mais medo do que a euforia naquela entrada em campo? É que a questão não é o medo, é a ansiedade. Passa, né? Aquela ansiedade, aquela tensão, né? Aquela sensação assim de, pô, não posso errar, né? No mesmo lado é bom, porque você tem que estar 200% concentrado para não errar, principalmente quem joga lá atrás, né, na saída de bola. O zagueiro, o goleiro, tá sujeito até o último minuto, né? Ah, e o atacante também. Não, imagina, o atacante naquela chance não faz, que ele não pode perder. Se ele não faz, ele vai ser perde, não, porque, ó, ninguém lembra que o Renato Gaúcho perdeu um gol incrível no Brasil em 90. Ele entra, quando o Caniggia dribla todo mundo, o Renato perde um gol aos 46 na pequena área. Rapaz, ninguém lembra. Isso aí lembra mesmo, hein, velho? Mas o cara lembra... Ele lembra às vezes o que não existe. Não, porque eu gosto de bola. Mas então, o Cerezo... Eu não lembro disso aí, lembra? O Renato Gaúcho... Lembra, não? O Renato Gaúcho, ele pede, ó, 2-1, que o Maradona... Olha só, os caras queriam criticar o Dunga e matar o Dunga, que tomou o drible do Maradona. Dunga e alemão. Ah, o alemão não fez a falta porque joga com o Dunga com Maradona no Napoli. Mas tinha 3 zagueiros. Que driblou todo mundo, o Maradona deu pro Caniga de fazer o gol. Só que aos 48, o Renato Gaúcho perde um gol incrível na pequena área. 2-2 em provocação. Ninguém lembra. Mas todo mundo lembra da travessada de bola do Cerezo. O Renato Augusto entrou bem contra a Bélgica, fez o gol, mas perdeu o outro. Mas ninguém lembra. E as pessoas lembram. Ó, hoje tá até mais fácil. Ó, com toda a estrutura de internet e tudo, em seleção,
Eu duvido se o Fernandinho, os caras jogariam outra Copa depois do 7x1. O 7x1, o Brasil tomou 7x1. É, olha quantos jogadores do 7x1 vão para a próxima Copa. Tem essa página aí, né, que a gente não contou. Tem lá essa página. Tem, ó, sério? Os caras que estavam no 7x1, olha, foram vários jogadores do 7x1 para a próxima Copa. Em outro momento no Brasil, nunca, não vai. É porque a sua chance foi dada, filho. Já era. Marcou, ficou marcado. Eu só tenho pena do Filipão, que o cara ganhou e só ficou na conta do Filipão. Só ficou na conta dele. Só na conta do Filipão, 7x1. Nem Parreira, nem ninguém, nenhum jogador, não ficou a conta. Nada. Apesar que foi difícil também, rapaziada, tentar se reerguer e sair na rua, né? Porque a pressão foi grande. É bizarro. É bizarro, por isso que eu falo. Vai na Copa do Mundo, tem que ir preparado. Mas eu te falo, se passar o 7x1 aqui, vamos supor, se o Thiago Silva passar aqui na rua, os caras que estavam, Daniel Alves, quem estava no 7x1, eles conseguem passar. Mas o Filipão, passando na Avenida Paulista, a gente está aqui na Paulista, todo mundo lembra do Filipão do 7x1. Os demais atletas não. E o Filipão é campeão do mundo. Campeão do mundo. Ah, eu não acho não, mano. É verdade. A gente lembra que ele é campeão mundial também. Se eu te falar que é a escalação, você não sabe que é a escalação do 7x1. E você estava no Plim-Plim na época. Você fez merda, saiu da Plim-Plim. Eu estava cobrindo o jogo, inclusive. Você fez merda, saiu da Plim-Plim. Plim-Plim, você tava lá, você foi lá fazer... Fui, eu tava fazendo reportagem. Quando eu entro, tava 3x0. Eu falei, caraca, que é isso? Quando deu eu entro, tava 3x0. Nem tempo, né? Nem tempo, ó, deu. Júlio César, Maicon, Davi Luiz, Dante e... Marcelo. Aí você pega o meio-campo, Fernandinho, Paulinho entra depois. Fernandinho e o volante canhoto que jogou no Bayern de Munique. E o Luiz Renato Augusto? Luiz Gustavo. Renato Augusto não tá. Ele entrou depois. Ah, Oscar. Não, ele não tá não, no 7x1. Eu tava falando da Bélgica. Tá Oscar. Oscar. Hulk, Bernard e Jô. Não, e Fred. Fred. Esse foi o time do 7x1. O Bernard também sofreu muito com o 7x1. Mas ninguém lembra desses caras, só lembra do Filipão, pô. Mas, cara, ô Vamp, qual que foi a estratégia errada que o Filipão... O 7x1 tava eu e você trabalhava junto no SBT. No SBT. Depois a gente entrou, você e o Paulo Sérgio. Eu tô... O que que tinha de errado ali? Até então. Vocês que jogam. Ó, nós três, eu lembro que trabalhava eu, Edmilson e o Paulo Sérgio no SBT. E eu chego no camarim e tô... Que a gente entrava, porque... Como o SBT não jornal, faz... Né? É, entra no jornal. Eu tô no camarim, tenho que ver o jogo, porque quando termina, a gente já entrava logo nas três, né? Eu tô no camarim, eu não acreditei. Um atrás do outro, digo, nossa, mais 4 anos. Mas foi muito rápido. Ah, você tava torcendo contra lá no estádio? Até aquela época, não. Depois daquela ali, eu mudei. O que aconteceu de errado ali? Ah, eu acho que quem tava trabalhando lá viu o time errado jogando, velho. Eu tava com a gente. Cara, alguém deu informação errada pro Scolari, cara. Porque entrar aberto, como ele entrou com o time daquele da Alemanha, sabendo que os caras vinham fazendo uma temporada fantástica, boa parte do time era do Bayern Munique. Ele realmente errou. Eu acho que errou. Eu não sei se isso é verdade, disse que o Rock na época fazia parte da comissão técnica. O Rock, não sei outro. Avisou pra ele, não é assim, eu não sei que era o outro. Acho que era o Galo, né? O Galo, é. Tem a mais língua que fala que o Galo e o Rock passou as informações e o Filipão não escutou as informações dele. Eu ouvi falar, não sei se é verdade isso. Você falou do Rivaldo, e eu acho isso legal. O Rivaldo, ele tem um negócio com ele, que ele se acha menos valorizado do que ele deveria no Brasil, talvez porque ele não tinha tanta mídia. Ele é um cara que merecia ser mais valorizado no Brasil? Eu acho que poucas pessoas falam do Rivaldo. A gente fala do Ronaldinho Gaúcho, a gente fala do Ronaldo, a gente fala do Romário, a gente fala do Neymar. Cara, o Rivaldo tava no patamar. Talvez aqui no Brasil não, mas lá fora ele é super valorizado, hein? É, no mundo ele é. No mundo. Fui em evento pro Rivaldo para o negócio. O cara tem uma moral fora do país. Aqui no Brasil, lamentavelmente, ele não tem essa... Ele já falou uma estreia, mas assim, ó. Talvez pela falta de mídia, né? Um gol do Ronaldo é o que vale a 3 mil. Eu tenho que fazer 3 para ter a mesma moral que o Ronaldo Fenômeno tem. O Ronaldo tem esse carinho. O Ronaldo era marqueteiro, né? Já era digital mídia já desde 98. É, o garoto da Nike, o garoto da Branca. Esses influencers aí, tava tudo na mão. Ronaldo, há 20 anos atrás, já fazia rede social. Ele sabe de tudo, garoto do Plim-Plim, que você era do Plim-Plim, você sabe disso. Sim. Que é do Plim-Plim, o Rivaldo nunca foi nada disso. Nada. O Rivaldo não rasga seda, não bajula ninguém, não. Mas então, isso prejudicou o Rivaldo? Eu acho que não, ganhou grana pra caraca. Não, mas não é grana. Ah, mas a gente sabe que futebol também é vaidade, é o cara ser. Eu acho que ele.
Mas no mundo da bola, pô, eu já sabe vi... que é o Rivaldo, pô. Não, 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 mas eu já vi entrevistas dele que ele diz isso. Que ele fala, eu sou menos reconhecido do que eu deveria porque eu não apelava pra mídia. E tinha isso, ele era na dele. Ele não jogava, não. Pô, mas o Rivaldo também era o jeito dele. Ele nunca se esforçou pra melhorar isso. O Rivaldo jogou 4 anos no Barcelona, não sabia falar espanhol, não dava entrevista no mundo deportivo, no esporte. Você ia ver uma entrevista do Rivaldo em qualquer televisão, ele falava portunhol. Então, era uma coisa do Rivaldo próprio, que ele sempre se retraía, porque tinha uma sombra muito grande, que era o Ronaldo. E aí ele não soube realmente se posicionar no devido valor que ele tinha, que é o valor excepcional. Então, quando você vai fora do país, você tem uma noção do Rivaldo totalmente diferente. Agora, assim, o que eu acho, ó, joga muito, um monstro de campo, e sabe mexer nisso tudo aí, expõe mesmo, é o Neymar. Ah, Neymar é o Neymar pra joga muito e quer expor mesmo, que o mundo sabe que é ele. Ah, lançou até uma série no Netflix agora pra dar uma melhoradinha, né? Melhorou, né? Pra melhorar, porque tava baixo, aí tem que fazer aquela novela ali. Mas pra você acredita tudo naquela série? Não, mas aquilo lá foi feito. Aquilo lá foi feito. É que vontade de pra dar uma melhorada. Mas já tá filmado pra fazer. É isso, mas isso aí foi dar uma repassada na mensagem. Pra ganhar uma moeda. Você acha que aquilo ali é feio? Igual a mulher lá, aquela que picoteou o marido. Pra que fez aquilo lá? Pra tentar falar que ela também tinha os acertos dela, mas ela picoteou o marido lá. Aquela mulher que matou o coreano, lembra? Ah, Yogi, né? Ah, pô, faz isso aí pra dar. Que ela tá você embaixo. Acha que tinha muita fake news ali no documentário do Neymar? Eu não vi. Você não? Não. Você acha, mano? Tempo. Eu não vi também, não. Eu escutei. Pelo que eu escutei, eu quero falar. Discussão aí. Vai dar merda aí. Não, aí dá merda, porra nenhuma. As irmãzetes depois ficam falando. Tempo, aí, dá tempo, toma, de ver, dá tempo de ver ainda, eu vou ver. Mas ver, pelo que me contaram, por exemplo, assim, eu já disse com meu pai, não, que eu sou filho de pai separado. Mas com minha mãe, uma discussão mais ou menos. E isso não tá filmado pra depois lançar. Eu chego em casa, amanhã, ô, tá chegando atrasado, que porra é essa? Como é que já tá filmado pra mostrar depois aquilo? Entendeu o que eu tô falando? Uhum. Diz que no Neymar tem isso. Armado, né? A parada não, meio brigando armado. Com o pai. Tem briga dele com o pai. Mas como é que vai... Primeiro que você tá brigando com sua família, você não quer que ninguém saiba. Ninguém filma nada. Então, eu digo, quando me contaram, eu digo, ele sabe fazer dinheiro. Não, e se fosse também, bota uma câmera escondida, alguma coisa. Não existe, câmera escondida, você discutindo com seu pai, com sua mãe, coisa de família. E você não quer que isso saia dentro da sua casa ali, pô. Eu vou chegar em casa, já bota aí o filme que eu vou brigar com meu pai agora. Eu vou chegar hoje pra rasgar meu pai e vou contar pra todo mundo. Falei, rapaz, o cara sabe fazer dinheiro, hein? E eu não vi. Ele é bom, hein? Você chegou a falar numa entrevista dos cabeleireiros do Neymar, né? Ah, na Copa dos Homens de 2018, não tinha que 3. Você falou, pô, na nossa época isso não tinha. Ele tinha vários cabeleireiros, isso também não, atrapalha. Eu só falei que... Quando você vai para a Copa do Mundo, você não tem que levar 3 cabeleireiros, 50 amigos. Quer ver, mas ele está lá no ambiente dele de profissional, ele está lá treinando, concentrado, focado, e os amigos dele estão lá, dá o ingresso e vai para o estádio assistir, pronto. É isso que a gente fala da nossa geração, porque quando você está numa Copa do Mundo, mínimos detalhes, para ele pode, para o Vampeta não pode, para você pode, para mim não pode. Eu posso levar 10 amigos meus dentro da concentração, mas eu não posso. Qual a diferença? Então, não é que eu falo que ele levou 3, 4, 5, mas... Não dá brecha. O cara levou, não dá brecha. Pô, o cara vai estrear contra a Suíça com o cabelo do negócio branco lá. Lembra que ele estreou o cabelo? Foi chacota no mundo inteiro. Não foi só aqui no Brasil. Então, é o maior ídolo nosso do futebol. É um cara talentoso. Se jogar bola... Levamos a Copa do Mundo, porque nós temos um meio de campo bom, 3 goleiros sensacional, o Rafinha agora está melhorando, né, com o Hulk bem aí. Agora o Tite tem que convocar melhor lá algum jogador, porque tem jogador que joga 20 jogos e não faz um gol. Não, e sempre está jogando. E banco de clube você não convocado. Tem outra, né? Eu não sou da bola. De clube, você pensava em jogar bem no clube, tá bem titular para ser convocado. Claro, se você fosse pro banco, você fala aí, esquece que não vai. Esquece que não vai. Pode estar jogando onde for. Tá bem no clube, sendo evidência, tem que ser convocado. O Dudu tem que ser convocado. O atacante de beirada do Flamengo lá, Bruno Henrique, tinha que ser convocado. Agora o Bruno Henrique caiu, tá machucado. Como é que ele vai voltar pra seleção? Vai ter uma oportunidade pra lá. Aí tem Cebolinha, insistindo Cebolinha. Então eu falo de nomes assim, gente, porque a gente agora é torcedor, hein? Se quiser também cornetar a gente, corneta lá no Edmilson Oficial, entra lá na minha página. Fala lá, eu falo a minha opinião, porque eu gosto de futebol, eu vi futebol. E...
sou um cara experiente, vivi 20 anos de futebol em alto nível e dou minha opinião. Quer ouvir, ouve, não quer? Não, e isso não me chama mais. Aqui a resenha é assim. Eu vou te falar como é que era antes. Aqui ele, a resenha... ele vai concordar comigo assim, por exemplo, ó, as posições na seleção e que são seus rivais de convocação, que pode ser convocado. É. Quando eu via que um tava no banco, eu digo, esse aqui é um a menos. Porque não vai, é verdade. É. O cara no banco não vai. Você fica de olho no que vai brigar. Não, antes era assim, antes era assim, ó. Antes era assim, ó. Pô, Edmilson tá no banco, então, opa, é um a menos. Esse não já é, não vai. Não vai mais. Eu lembro aqui, aí que você vai dizer assim, como é que ele lembra disso, ó? Fomos pra Copa das Confederações. É. E o Leão era o treinador. O Leão só chamou de fora do país. Eu, Edmilson e o Sony Anderson, que o Sony pede pra ser cortado. É. Lembra? Só nós três. Vou fazer uma seleção só quem joga no país. De fora, só quero o Vampeta, Edmilson e o Sony Anderson. Fomos pro Japão. O Lúcio já tava no Leverkusen ou tava no Inter ainda? Acho que tava no Inter tava ainda. No Inter ainda. Só foi nós três. É. E a gente consegue, velho, a gente consegue ter a proeza de não ganhar nem da Austrália. Na Copa, terminamos em quarto, perdemos da Austrália de 1-0. E daquela seleção que foi pra Copa das Confederações e foi pra Copa do Mundo, só foi eu e Edmilson. O Dida e o Lúcio. Dida estava também na Copa das Confederações? Dos 23, eu lembro 4. Que você ia sair na mão com o Washington Coração Valente. Lembra disso? É sério? Uma discussão lá, calorada lá, que a gente foi para... O Leão foi demitido dentro do avião. Foi uma maior zona mesmo essa Copa das Confederações. Pô, mas isso aí é pílula boa para internet, cara. A gente, você passou na porrada com o Washington. Coisa de Washington, Coração jogo. Valente. Discussão no jogo. Discussão. E eu lembro que eu que separei e a gente perdeu a semifinal para a França. Meu amigo, hein? A gente perdeu a semifinal para a França, 2-1. É, jogão, hein? Jogão. Ramon Menezes fez o gol de falta. Henri, os caras tudo, 2-1. Aí vai para o terceiro lugar. Vem a Austrália. Que é a Austrália? Só ligou da gente de 1-0, lembra? 1-0. E daquela seleção, acho que só 4. Foi 4. Eu, graças a Deus, me mantive, ele se manteve ao longo depois. Mas assim, você orava assim, ó. Porra. Deu mole, filho. O outro vem. Hoje eu vejo os caras no banco sendo convocado para a seleção. Ah, mas o cara é banco do Manchester City, que só tem que... Força, não vai, não irmão. Não, outra vez, eu não sou do meio da bola. Cê eu trabalhei com você isso. Você tá um pouco mais distante que... Não, nunca joguei, irmão. Eu respeito quem joga. Essa é a verdade. Na época você era solteira, hoje você tá bem casado. Plim, plim. Agora, o que ele falou na entrevista, que eu acho que é verdade, é que, tipo, se você tá numa Copa do Mundo, você não tem que estar preocupado com o cabelo. Não. Você tem que estar preocupado com jogar bola, pô. Tudo bem, o Ronaldo fez, mas fez aquilo na zoeira do time, o caramba. Semifinal? Fez na semifinal, né? Sim. É, e é o Ronaldo. Pra esconder uma lesão, né? É. Ah, ele fez pra tirar o foco da lesão. O cara aí na entrevista queria perguntar se tava machucado, eu tô falando do cabelo. É. Foi estratégico, cara, então. O cara era mais... Já era ali. É lá, rapaz. Esses influencers de hoje aí. Estão lá embaixo. O Ronaldo já saía na frente. Mas calma aí, mas será que foi ele ou o Rodrigo Paiva? Foi os dois. Que trabalhava com ele, era um cara malandro. Vampeta sabe. O Dida tava na hora, tava aí o Dida, ele pediu pra cortar. O Ronaldo, porque o Ronaldo é mesmo, tomava anti-inflamatório, injeção pra caramba pra. Só que ele era dúvida pro jogo da semifinal. E eu lembro, eu lembro bem. Aí os criaram lá, focar no cabelo. A gente ficava na. Terminava a janta, sempre fazia a América Padre fazer um bingo. Uns produtos da Nike, profissional da seleção, relógio, um monte de coisa. E eu lembro que alguns voltavam pro quarto e outros já ficavam ali na resenha mesmo para o próprio lanche. Porque o lanche era no corredor, o lanche ia pro corredor, né? E uns jogavam sinuca. O Rogério Ceni mesmo, eu lembro, ficava jogando sinuca. Às vezes me chamava no quarto dele, olha essa música aqui, rock. Eu digo, rock, vai, tá bom. E lá no quarto dele tocando. E o Ronaldo, ele sempre foi assim, né, porra? Ele falou assim, ó, vou deixar a porta do quarto aberto pra não dar a mesma merda que deu em 98, que ninguém sabe até hoje. Aquela convulsão toda que deu nele. Vou dormir com dois palitos pra não fechar o olho. Tava brincando. Um dia antes, que era quarto individuais. Não era quarto individuais, foi a primeira vez que eu acho que a seleção fez isso, né? Eu lembro que a gente estava lá em Kuala... Também não cabia dois nos quartos no Japão, né? Mas em Kuala Lumpur, eu acordava de manhã para ir tomar café. Eu lembro que sempre eu, Edmilson, o Valete, assim, para tomar café. Os quartos... Eu morava dentro de um quarto, palácio, meu irmão. Eu joguei, viajei o mundo todo. Acho que nunca fiquei em um hotel igual aquele de Kuala Lumpur. Nossa! O quarto, eu digo, caralho, meu irmão, porra! Só faltou umas odaliscas lá, mas solteiro. Ai, ai, ai. Então, tem essa parada tudo, pirado. O cara, quando não era convocado, a gente dizia, ó,
Esse aqui já tá fora. Esse aqui tá fora, machucou. Não, mas machucou, você vê a malandragem do cara. Você vê a malandragem do cara. O cara fez o cabelo pra tirar o foco do joelho. Joelho, e vocês sabiam isso? Ele assumiu isso pra vocês? Cara, não era nem o joelho, viu? Era na virilha. Na virilha. É. Porque ele apareceu com aquele cabelo lá ridículo, né? É. Todo um mundo, pô, um susto, cara. Aí os caras falaram, não, é que o Ronaldo vai sair pra coletiva hoje. A coletiva, aí falaram, porque a gente sabia que ele tinha saído do jogo machucado, né? Machucado com dores, tava incomodando pra caramba. Aí, Rodrigo Paiva com o pessoal lá... Pegou o Dida e cortaram o cabelo daquele jeito lá. Agora, com relação ao corte, ao cabelo do Neymar, aí é diferente. Aí pra você, você acha que o cara queria ser popstar, mas... Só outra geração. O Neymar quer ser popstar. Jet Bibi, Shawn Mendes. O Neymar faz questão de ser. Justin Bieber. O Neymar é esse cara aí que faz sucesso, esse moleque é lá do Canadá, nos Estados Unidos. Ele pega... Deixa eu te falar. É bom que ele responde por você, você já, não, já sai do... Não, que eu vou do foco, já. Não! Não, que o Neymar, Edmilson, eu sei que Edmilson não é que seja crítico assim. A gente vê as coisas. Pô, claro. Foi vencedor. Não é só o Neymar que jogou bola. É que eu falo assim, ó. Tem três que não participam do grupo da seleção. O problema deles. Mas também não jogaram sozinho. Não jogaram sozinho. Tem que ter alguém lá pra... E o Neymar, ele... Eu não vi o documentário, mas ele faz questão de não ser o que todo mundo quer que ele seja. O Neymar agora, faz pouco tempo, veio aqui machucado. Final do ano. Dentro das suas condições, vai pro país. Fez uma festa de final de ano, todo mundo, foi Claudinha Leite, foi todo mundo. E ele mostra aquilo pro mundo. Que sai o mundo todo, ele quer isso. Isso já é ser popstar. E isso atrapalha no ambiente de seleção. Pra isso ele atrapalha... não. Se é que ela traz com nós, ele tá morto. Tá morto. E também, mas aí não. E também não estava atrapalhando mais o Paris Saint-Germain, agora está atrapalhando. Tá. Porque o homem já deu ultimato lá. Né? Da falta de comprometimento, de estar machucado e fazer festa, né? Uma hora enche o saco. Uma hora enche o saco. E outra, já tem 30 anos. Mas fez ontem, né? É um craque e eu acredito muito de ser a Copa dele. Você acha que essa Copa pode ser a Copa dele? É a Copa dele. Eu acho que se ele focar bem depois dessa lesão dele aí, com alguns jogadores como o Rafinha, que apareceu, o Hulk também em boa forma, e o Tite não inventar muito em convocação persistente de teimosia, de coisa de gaúcho... Esses gaúchos são tudo teimosos, é Mano Menezes, é Tita, é Dunga, é tudo igual. A gente vai conseguir ter a Copa do Mundo, não passar vergonha e disputar a Copa. Quais são as teimosias, na sua opinião? Insistir mesmo, jogador. Às vezes tem que ter uma alternativa tática, não tem. Coisas de treinadores. É os gaúchos, mas também é os ingleses, é os holandeses, lá onde o Vamp jogou, que nunca ganharam nada, acho que são dono do mundo. E são bem políticos, então em todos os âmbitos políticos do futebol, eles estão lá. Um é treinador do outro, o Overmars está lá, agora está sendo corrupto. Deixa os caras. Overmars, você é tarado, irmão. Estou sabendo a história. Louco, bicho, pelo amor de Deus. O que é mais feio? É casado, vai mandar nude, né, para mulher dos outros, né? Ele é o único que faz também. Não, mas o Overmars, diretor, ele tinha um contrato até 2026, né? Eu não sabia que ia prejudicar minha família. Eu digo, não, beleza. Overmars, tá bom. Jogador mais difícil que você marcou na carreira. E o melhor que você jogou junto? Na França... Geral. Não, quando eu joguei na França, no Lyon, 4 anos, a gente fez alguns jogos contra o Ajax e Arsenal. Henry, pra mim, fizemos uns jogos contra o Henry lá, contra o Lyon, era impossível. Fase boa do Arsenal. Na época do Barcelona, joguei mais no meio o Zidane. Outro não. Alguns jogos lá. Vai dar pra botar e pra mim, o jogo... Por que é tão difícil marcar o Zidane? Tecnicamente, visão periférica, controle de bola, na hora que você pensa que o cara vai fazer um domínio, o cara faz outro domínio. Pô, velho, tava... E o craque que eu joguei, assim, durante muito tempo, foi o Ronaldinho Gaúcho, né? Eu joguei 4 anos no Barcelona. E você se espelhou em quem, Edmilson? Todos nós se espelhamos em alguém, né? Ah, cara, quando eu comecei a ver futebol, eu me espelhava no Cerezo e no Falcão. Entendeu? Viu, pilhado? As Copas lá, tinha 8 anos, 9 anos, já via lá a seleção de 82, tudo. E tive o prazer de jogar em 95, substituir o Cerezo no São Paulo. Ele estava no São Paulo ainda em 95, os últimos anos dele de carreira. Eu fui jogar um jogo no Mineirão contra o Cruzeiro. Aí, acho que 15 minutos de jogo ele sentiu, eu entrei no lugar dele. E foi meu começo da minha carreira de profissional no São Paulo. Você jogou com o Ronaldo,
Você jogou com o Rivaldo. Rivaldo. O Ronaldinho foi o que mais te impressionou. É que o Ronaldinho eu joguei 4 anos seguidos. Então era treinar, era jogar, era ir na seleção com ele. Então eu vivi o dia a dia do Ronaldo. Vivi os 2 anos mágicos deles no Barcelona. E vivi os momentos também que ele, mesmo não estando em alto performance fisicamente, ele fazia coisas excepcionais. Para mim foi um cara... Muita gente fala, só para fechar o assunto do Ronaldinho, que ele foi um desperdício de talento. Que ele poderia ter ido muito mais longe. Mas você que conviveu, foi ele que quis? Foi. Tipo assim, ninguém pode viver a vida dele. Ah, ele falou adeus para mim. Todo mundo vive a vida dele, né? Se o Neymar quer ser assim, ele vai ser assim. Ronaldinho... A gente não pode também passar a mão. Mas você percebia que ele falou, meu irmão, ganhei tudo. Agora eu quero curtir minha vida. Houve várias coisas, né? Mas o Ronaldinho também é o seguinte, a história de vida dele, ele perde o pai, que o Assis era o cara. Seleção de base, Mundial Sub-20. O Grêmio dá uma casa pro Assis quando renova o contrato. O pai de Ronaldinho morre, né, na piscina. O Ronaldinho tem o Assis como o maior jogador da história, porque o Assis virou o pai dele e jogava. Então o Ronaldinho se espelhou muito no Assis. E, por exemplo, o Messi tem 6 vezes melhor do mundo, 7. O Cristiano Ronaldo 1 a menos. Zidane 3, Ronaldo 3, Rivaldo 1. Mas ninguém no auge... É um chatu de... Tá tomando Guaraná? Tô tomando Guaraná. Agora um Guaranazinho pra rebater. Que loucura, cara. Pastor tomou um viozinho dele. Lá na Copa a gente tomou um viozinho, viu? Teve uma vez que deu folga, ficou ele, cara? Lúcio e o Marcos. É vermute isso aí? Eu não sei, é alguma coisa que vai ser rasgando. O Ronaldinho, pra mim, ele no auge dele, ninguém foi melhor do mundo. Ninguém jogou mais bola que ele no auge dele. O melhor do mundo. Eu falei isso no programa, você discordou de mim? Não, você não tá entendendo. Ele fez chover no ano dele. Sim. Um ganhou 6 vezes, outro ganhou 7, outro ganhou 3, mas aquele ano de melhor do mundo, ninguém fez chover que nem o Ronaldinho Gaúcho. Jogou tanta bola, né? E eu fiz os caras falaram que eu sou mal. Eu coloquei o Neymar entre os 7 jogadores da história do futebol brasileiro. Entre os 7 maiores. Você tinha colocado entre os 5, depois você recuou. Eu botei 7. Pelé pra mim. Pelé, Zico, Romário, Ronaldo, Neymar, Ronaldinho Gaúcho. Então, sim, ele era o quinto. Não, mas ele tá entre os 7. Entre os 7 ele tava o quinto. Eu não sei se Edmilson concorda que Neymar pode estar entre os 7 ou tem outros. Que jogar demais o homem joga. E é popstar ainda, viu? Eu não coloquei entre os 5. Eu vou falar pra você. Entre os 5 eu não pra colocaria. Mim ele é diferenciado. Mas depois que ele saiu do Barça, ele não fez uma temporada cheia. Faz 4 anos que ele está no Paris Saint-Germain, ele não faz um ano cheio. Ele não consegue fazer uma temporada inteira. De ser o cara da temporada. Então, exemplo, o ano 2015 no Barça, do grupo MSN lá, ele foi terceiro melhor do mundo ele. Foi fantástico. Perdeu pro Messi e pro Inés. Talvez, né? Se ele não vai pro Paris Saint-Germain, fica no Barça, podia ser campeão da Liga dos Campeões, que tinha a oportunidade de ser. A possibilidade do Brasil ser campeão em 2018 era maior do que a Argentina. Ele podia ser campeão da Liga dos Campeões, campeão do mundo, e inverter a situação e ele ser o melhor do mundo. Mas estou ganhando dinheiro, porque se você pega o Rivaldo, Ronaldo, e Ronaldo Fenômeno, Ronaldinho, todos foram o melhor do mundo, sendo do Barcelona, né? O Barcelona passou ali. Todo mundo. Neymar. Não, mas ó, ganhando dinheiro. Porque você vai ganhar dinheiro no Paris Saint-Germain? Vai. Mas no Barcelona você não vai ficar duro. Aí é outra liga, né, irmão? Mas será que vai dá pra Liga Espanhola, Liga Francesa? Que o Neymar foi mais jogador que o Rivaldo? Dá pra gente dizer isso? Bola jogada. Acho que o Neymar joga demais, cara. O Neymar joga demais. Então, por isso que eu tô tentando pensar aqui. 2 anos seguidos que o Neymar fez 2 anos cheio, bom. Entendeu? É isso? Nessa trajetória dele aí, de Santos, Barcelona, né? Vamos contar, Barcelona até Paris Saint-Germain, ele fez 2 anos cheio no Barça. Depois foi muita lesão, muito machucado, aí não foi termina mal. Não termina a temporada. E bateu 30 anos, né? Já bateu já quase na curva de descer, né? A performance, principalmente física. Cara, eu acho que 5... Ronaldinho Gaúcho. Não. Em ordem. Pelé, ordem. Pelé. Não, eu ia entrar no 5 aqui, mas. Pelé, Ronaldo Fenômeno, Romário, Rivaldo, Ronaldinho Gaúcho. Zico você não coloca? Não ganhou Copa, o Zico não colocaria. Neymar não ganhou Copa, eu só fico no 5. O cara tem personalidade, irmão. São tudo titãs, meu irmão, mitologia.
Você acha que quem Zico ganha a Copa tá à frente? Ah, tá à frente. Pelé, ninguém vai ser igual Pelé. É um dos titãs. Ninguém vai chegar metade do Pelé. Ah, Pelé... Wagner Ribeiro aí, que só fala besteira. Wagner Ribeiro, pelo amor de Deus. E tô com ele aí no programa. Wagner Ribeiro, porra. Eu conheço... Pelé? O Neymar é melhor que o Pelé. Mas ele queria não, isso. Ele queria não. isso. Não, mas ele falou sério. Ele queria polêmica. Ele queria isso. Ele falou sério. Ah, o Wagner não, é uma figura, velho. E o Zico fica puto com essa história de que jogar antigamente era mais fácil. Ele fica louco. Era nada. Era difícil pra caramba, pô. Não pode comparar gerações, pô. Não pode comparar gerações. Ah, não. Ele tem que colocar a furinga, pô. O Cafu aí tá entrando. Agora, essa situação, a gente só fala de essa ataque. Que você falou é boa. O Cafu é quase igual o Pelé. O Cafu é dois jogando e um vice. É, pô. O Pelé é três. Não, não, mas não como protagonista. Não, não, falando conquistas, pô. Com título. E gol também, né? E, louco. O Pelé jogava demais, né? Não, e outra. Quando você fala assim, Copa, porque ele mostrou personalidade. Não, o Zico não ganhou Copa, tá fora. Agora, o Messi não ganhou Copa. Também o Cristiano não tá. Ronaldo não ganhou também Copa. Não tá, né? Eles não podem ser comparados com esses caras. Eu acho que os caras... Nós vamos falar bastante desses dois aí daqui uns 10 anos, quando eles pararem de jogar. Só que os caras não ganharam a Copa do Mundo. Levou pra isso, ó. Eu vi o Cristiano Ronaldo falando assim, qual dos três Ronaldo é melhor? Você, Ronaldinho Gaúcho ou Ronaldo Fenômeno? Ele falou, ó, títulos individuais eu tenho mais que os dois. Mas eu não consigo ganhar uma Copa do Mundo ainda com o meu país. E talvez não consiga. Vai ganhar, não vai ganhar. Que Portugal pode ser eliminado. Portugal tem a vantagem de só jogar em casa. Pega a Turquia e se a Itália passar da Macedônia... Eu acho que... O Pelé só podia ser superado se o Messi tivesse naturalizado espanhol. Aí você acha que o Messi... Eu acho que o Messi... Aí ia ganhar 3, 4 Copas. Ia ganhar umas 3 Copas. Se o Messi é espanhol... Iniesta, Xavi, aquele time todo... Você é louco, ganhava tudo. Ah, ia ganhar umas 3 Copas. Aí é verdade. Aí é o time do Barcelona, né? Então você acha que o Messi deu mole de não se naturalizar? Eu acho que tinha que naturalizar espanhol. Porque ele também tem toda a pinta de espanhol, só a voz dele que ele é argentino, né? O idioma lá, o dialeto. Então se o Messi... Essa é polêmica. Se o Messi... Que é isso? O homem falou, tomei até esse uma dose aí. Esse cara tá tomando cachaça, irmão. Cachaça, você não sabe nem o que é isso aqui. Eu não sei mesmo, não. É chá. É o que isso aí, cara? É um chá pra relaxar. Chá de cogumelo, sai louco daqui. Então, se o Messi fosse espanhol, ele poderia superar o Pelé? Eu acho que se o Messi é naturalizado espanhol, joga 3 Copas do Mundo, poderia ter ganho as 3. Você também acha? Ao lado do Iniesta e do Xavi. Com o Xavi, com aquele time. Pedro, Davi Silva, Davi Villa, Sérgio Ramos, Puyol, Piquet. Pô, era um timão. Copa de 2010, a seleção alemã, a espanhola, era um timão. Casillas no gol. Casillas. Sérgio Ramos, né? Piquet, Puyol, Busquets, Xavi, Iniesta. Rapaz, ó. Até o Pedro foi campeão do mundo. E aí superaria o Pelé, talvez. Se ganhasse 3, né? Edmilson jogou com esses caras tudo aí. Eu sou fã, ó, pra mim o Iniesta joga mais que o Zidane, mais do que todo, ó. Ele falou isso outro dia. Da última geração. O Iniesta é melhor que o Zidane, mas ó, aí ele da última geração, da última geração que eu vi, não tem nada igual o Iniesta. Eu sou fã, pô, você é louco, ele joga mais que o Zidane. Você falou, não, que isso, mas o Zidane foi campeão do mundo e o Iniesta fez o gol do título, pô. Vamos, mas mais do que o Zidane, você tá forçando. O Iniesta, ó. Você já jogou com um cara. Eu joguei com o Iniesta. Você já jogou com um e contra o outro. Quem é melhor? Aí é briga. Sem aí, pensar na amizade. Sem é gosto de três, viu? Quando um tá baixo, é uma merda. Fala que você é louco. Mas, ó, quando para pra pensar... É porque o Iniesta é amigo, pô. Não. É lógico. É que o Zidane parece mais brasileiro. Tem mais aquela classe brasileira de controle, de ginga. O Iniesta é aquele tipo meio campo que... Vai picoteando, sabe? Vai picoteando, vai cortando o caminho acha e tal. Buraco, fininho, acha buraco. Acha buraco. É magrinho, ranzinho, é fininho tudo, mas é rápido. Pensa antes da bola chegar. Bom, o discurso tá legal. Mas quem é melhor? Zidane. Eu fico no Zidane. Aí, ó. Eu fico no Zidane. Viu o Capelo, né? O Capelo falou assim, ó. O melhor jogador do mundo... O melhor jogador do mundo é o Messi. Mas quem mais sabe jogar bola no mundo é o Iniesta. É de se pensar isso, ó, depois, ó, pode ver. Tá bom, Fábio, mas o Zidane, você tá falando aí de um cara que deve estar entre os 10 maiores da história do futebol. Eu tive a oportunidade de ir lá na Inter, foi jogar Inter e Juventus. E no Giuseppe Meazzi, né, que quando joga o Milan é San Siro, joga Inter e Giuseppe Meazzi. E na pré-eleção, né, o Tardelli, campeão do mundo com a seleção italiana, ele escala e me bota no banco. Eu e o Zedolf no banco, digo, porra, no dia que eu quero enfrentar o Zidane... Pra ver se o cara é isso tudo, Del Piero, ele me bota no banco. Só que a Inter é uma constelação de estrela. Os volantes que jogaram eram de Biagio, titular da seleção italiana, e Benoit Cauê, titular da seleção francesa, e Hugo Vítor, volante da seleção dos Lavas. Sabe os nomes, né? Sabe tudo.
Ah, eu falei, não se preocupe em falar certo. Falar zen, lembrar, então falar em inglês. Ah, pelo amor de Deus. Porra, Al-Ahly, Al-Ahly, Al-Hilal. É, Palmeiras, o seu vai ter amanhã pra dar. Aí. Palmeiras perde mais também, né? Palmeiras perde amanhã. Porra, mano, não queira ir pra final que vai ser pior. É melhor ser logo agora. Aí, eu tô aqui olhando, pô. O Zé Pemiazzi lotado, que é o clássico mesmo na Itália, todo mundo acha que é Inter e Milan. Não, é Inter e Juventus. Que é a Rio, vai mesmo. Pô, o Zidane, ele parecia que tinha super bonder no corpo. O Di Biagio, o Binacauê, três volantes pra marcar o Zidane. O Zeidolf só me contava, viu? Não perdemos nada. Era pra você estar ali naquele lance, ó. A bola vinha aqui, o Zidane puxava, colava. E os caras batendo cabeça, o estádio lotado. 2-0, um Zidane e um Del Piero. Mas é isso que eu tô te falando, então fala que o Iniesta é melhor. Esse. O Iniesta é um gênio. Também. Mas o Zidane não mas dava. Mas são titãs que você fala assim, para pra pensar. Não é que não, deu, nem pra um pensar. Não é um absurdo. Acho que só você pensou, ele pensou que é amigo. Se eu escolher amigo. Ronaldo melhor que Romário é um absurdo? Não. E vice-versa? Não. É, essas coisas dá pra mas pensar. Mas é isso que eu tô te falando. É isso que eu tô te falando, isso dá pra pensar. Agora, porra, Iniesta e Zidane não dá. E o Bina é melhor que eu tô? Jogou também, mas essa é uma resenha boa. Você já jogou? Fala aí. Os 10 maiores que você jogou. Porque você jogou com muito cara foda. Fala os 10 maiores que eu vou te fazer uma pergunta. Ele jogou contra ou que jogou com ele? Não, com ele. Ele já jogou com, assim, ao lado. Pode falar aqui. Seleção também? Seleção? Tudo. Sim, tudo. Então, goleiro, eu coloco o Marcos. O Valdez não era jogador quando jogava no Barcelona. Tinha medo da bola. Ser... Lateral direito, Cafu. Zagueiro, Lúcio. Outro zagueiro, Puyol. Lateral esquerdo, Roberto. Volante, eu coloco... Volante, Juninho Paulista, Juninho Pernambucano. Aí coloco o Ronaldinho... Aí é pra dar panela do Lyon. Ele tá sempre no Lyon. Mas Juninho... Não, mas Juninho, o Juninho no Lyon foi sensacional. Fala de gato, pelo amor de Deus. Aí eu boto o Ronaldinho Gaúcho, boto o Deco. Deco deixa os Iniesta, o Xavi, tudo de fora. Olha aí. Ih, olha aí. Aí, ó. Não, ele Deco. Botou, ele fez a seleção brasileira. É, ele não. Tá sendo amigo, ele não vai deixar o espaço fora. O Iniesta, não, aí eu coloco, calma, aí então, eu coloco o Deco, Messi, Eto'o e Ronaldinho. Não, tá bom. Tá. Então o Deco tá na frente do Iniesta? Tá. O Deco jogou mais que o Iniesta. É porque o Iniesta na época era reserva nosso. Joga, subindo, no meio, né? Campo jogava. Tava subindo, né? Tava subindo, jogava no meio do campo. Eu, o Van Bommel e o Deco. Van Bommel que eu encontrei lá no PSV, tá trabalhando. Entendeu? No PSV. E o Mota entrava no meu lugar às vezes, aí entrava o Gabriel, um outro cara, o Iniesta entrava, o Xavi nem entrava. O Júlio que corria pouco. O Júlio e o Ronaldinho. Era... Ronaldinho na. Você treinou com o Messi. O Ronaldinho te impressionou muito mais que o Messi. Você falou muito o Ronaldinho mais. Porque mais te impressionou. Muito mais. No auge, Ronaldinho melhor que o Messi? Eu acho que sim. Se ele mantesse aqueles 2 anos que ele fez, não tinha pra ninguém. Ele ia fazer... Talvez o Messi não ia ter esse protagonismo que tinha, né? Mas ele é talentoso. E aí uma pergunta, cara, que eu acho o maior barato até fazer pro Vamp também, que já jogou com um bando de fera. Como é que é? Porque eu vi tua história, você catava laranja. Quando você era pequeno, sua família tinha essas dificuldades. Como é que é, cara? Um moleque catava laranja. Cara, e olha do lado de tanta gente que você jogou, campeão do mundo, jogou no Barcelona. Laranja podre, cara, na beira da estrada. Cara, sério, no seu maior sonho, você imaginou isso? Não. Porque é muita loucura, né? Como a vida do jogador de futebol, ela dá uma volta absurda. Eu não imaginava. Quando eu comecei a jogar bola lá de Taquaritinga, fui pra Jaú, eu não imaginava nada disso aí. No São Paulo também não imaginava, porque os 5 anos que eu fiquei no São Paulo, de 95... A 2000 foram anos ruins. Nós ganhamos 2 campeonatos paulistas que na época valia, agora não vale nada. E depois que eu fui para a França, que eu comecei a entender que eu podia chegar em lugares grandes. Né, que o Lyon, esse ano, faz 20 anos do primeiro título do Lyon na França, em 2002 também. Cara, tudo lá, né? Aí começou a ganhar, aí fui para Barcelona. Você, caçapa, mas no Lyon Anderson. Que eu comecei a entender a magnitude do futebol mundial. Aqui eu estava ainda na parte nacional, São Paulo, passando ainda muita retaliação de torcida, porque também eu jogava de lateral zagueiro, de lateral esquerdo, né? Mas sempre estava jogando, né? E aí eu criei essa dimensão aí quando eu cheguei no Lyon. Falei, pô, aqui, se eu fizer a coisa direitinho, eu vou chegar em grandes patamares. Aí foi. Copa das Confederações da Covamp, lá no Japão, 2001.
Copa do Mundo 2002, 2004, vendido pro Barça. E... E quem foi o jogador que você entrou no vestiário e você falou, caralho, eu tô no vestiário com esse cara. É. Tipo que você não sabia nem o que falar, que você entrou assim. 2001, convocação da Copa do Mundo aqui, Brasil e Peru, Romário. Não, ele é marrento, né? Ele é marrento, ele não deve receber bem. Romário, ele não, não, assim. Pô. Eu nem mesmo vai lembrar, a gente foi treinar essa manhã em Jarinu. Jarinu. Tava lá, 1-1. Recém-convocado lá pelo Vanderlei. Eu fui convocado no jogo do Brasil e Paraguai e Brasil-Argentino, que o Vamp fez os dois gols aqui, no Morumbi. Eu joguei lá no jogo do Paraguai. E a gente perdeu de 2-1. Aí no jogo aqui, o Antônio Carlos também, eu joguei no lugar do Antônio Carlos, que estava suspenso. Aí metemos 3 aqui, um do Alex e 2 do Vamp. E aí depois, claro, que aquela seleção ali, mas, cara, o Romário tinha sido campeão do mundo, né? E eu vi ele jogando. Quando eu vi lá em 2001 o baixinho lá, cara, foi caraca. E ainda tanto que um jogo lá, indo pro treino pra Jardinu, eu fui sentado do lado dele. O baixinho, dá licença, eu posso sentar aí? Léo levou aí pra Jardinu. É, mas foi do caramba. Eu acho que quando eu cheguei assim... O Vamp, o pessoal jogava aqui, a gente jogava contra, né? Mas, pô, o Romário era campeão do mundo. História do caramba na seleção brasileira, no Barcelona. Quando eu cheguei, eu vi o baixinho, falei, cara... E você, Vamp, moleque de Nazaré. Não, mas isso que a gente... Tipo, saiu de uma cidade pequenininha e aí conviveu com tanta gente. Ficou amigo do Ronaldo, que você então. Era um dos grandes amigos do Ronaldo, claro. Você falou que vocês se afastaram um pouco. Não, tá voltando um pouquinho. Ele postou uns vídeos essa semana aí, você viu... Vamos retomar, Fernando. Tá voltando. Eu não falei nada que não fosse verdade. O que você falou, cara? Ele ficou meio afastado aí, sei lá. Mas teve você falou forma. Merda, pra variar. Sabe? Alguma coisa que a gente fala aqui. Agora, como é que foi pra você? Também, que é legal saber, sair de Nazaré. Por exemplo, irmão, olha onde é que vocês chegam. Foi então. Até capa de G Magazine, oh. Irmão. Oh, aí, foda, deu água na boca quem viu. Deixa eu te falar. Primeiro impacto... É verdade que era R$1 por revista? Eu nem sei, velho. Se eu pegar a moeda, já não tenho nem mais ela, nem revista. Não tenho nem mais aquele vigor físico. Só era R$1 por revista? É, eu vi falar. Ah, ganhou R$10, igual então. Da tiazinha. É. Ganhou R$10, pô. É, deixa eu te falar assim. Primeiro impacto. Primeiro jogador que, lógico, eu sempre falei, Cerezo, Falcãozinho, assim, de conviver em vestiário, pra mim nada igual o Arthurzinho no começo da carreira. Pô, Arthurzinho, substituto do Sócrates, jogou no Vitória. Aí a carreira vem a carreira internacional. Vou pro PSV em dúvida da Holanda. Pô, lá chega o Ronaldo Fenômeno. Eu chego em maio, o Ronaldo chega em julho, depois da Copa. Então, quer dizer, um impacto com o Ronaldo e o Gica Pompes, com o Romeno. Já de nome, jogou a Copa do Mundo com o Adi. Zagueiro, né? Zagueiro, vai pro Barcelona. Vai pro Barcelona, então, Ronaldo e Gica Pompes. Aí, quando a gente vai pra carreira internacional, aí você começa a jogar com os caras. Eu fui jogar o troféu lá no Camp Nou, lá, tem o nome lá do... John Gamper. Porra, aí já vi Stoikovski, já joguei contra Figo, já joguei contra Romário. Joguei contra o Romário ele no Barcelona. Joguei contra o Romário ele no Valência, quando o Valência tira ele depois da Copa do Mundo. Só corria, né, Van? É, aí depois você começa a viver vestiário. Eu vivi vestiário com o Lolé Blanc, campeão francês da seleção francesa zagueiro. Pô, aí vem aqui os jogadores sul-americanos. Eu já começo a ser convocado para a seleção. Aí começa a jogar com Recoba, Zamorano, Córdoba, sabe, Zanetti. Aí começa a ter um vestiário. Quando eu fui pra Copa do Mundo mesmo... Córdoba você passou um pouquinho, né? Córdoba é um dos maiores zagueiros. Se perguntar pro Ronaldo, o Ronaldo falou que foi o maior zagueiro que ele enfrentou foi o Córdoba. É mesmo? E aí, na Copa do Mundo mesmo, a gente na estreia contra a Turquia, que ia dar confusão com o Paixão, que o Estuco lá, Paixão, tem a mandinga, você deve lembrar disso, vocês estavam aquecendo. Pegando sozinho. Foi lá no vestiário. O Hakan Sükür era meu companheiro de Inter de Milão, atacante turco. Que hoje vive nos Estados Unidos, que foi ele não pode pisar, não pode pisar teve um na problema. Turquia, é um problema sério de política. Então, porra, Hakan Sükür, velho, atacante turco, mal moral na Europa, era meu companheiro. Né, o Kralis Zeidov, joguei contra ele ele no Ajax e eu no PSV. Então ali, a legião de estrangeiro que a Inter de Milão até hoje é isso. Tinha poucos italianos. Só para fechar, dois assuntos atuais, assim. Você, a sua identificação é com São Paulo, sim. No Brasil. Incomoda? Essa fase do São Paulo, tanto fora de campo, quanto dentro. Pra caramba. Incomoda, não dá pra mais segurar minha filha ser São Paulina. Você não tá conseguindo fazer não sua nada. Filha ser São Paulina. É, e ela gosta de São Paulo pra caramba. Então, avisa pra ela. O que mais incomoda? Ó, papai tá falando aqui que vai sofrer mais um pouquinho, viu? Um pouquinho muito, né? E se terminasse hoje, estaria na Série B da A2. Estaria enfrentando o Audax. Ah, é? O que mais incomoda? É.
Pra você que foi um cara lá, que lá, defendeu o São Paulo. Tá ali, tá televisão ali, os pontos do São Paulo lá. Tá ali a televisão. Você sabe que não dá pra... Eu não consigo explicar e também não gosto de comentar. Não dá pra ver, mas eu tô falando aqui. Que não tá no dia a dia lá. Mas... Que eu falo. O que incomoda é essa impotência de saber que monta time, contrata jogador, troca técnico e segue a mesma coisa, né? Essa é a minha sensação de você gostar de um time, de ter uma identidade, um agradecimento para um clube que não consegue se encontrar, né? E se demorar muito, baixa de patamar. Essa é o grande problema. Depois você baixando de patamar, caindo para uma segunda divisão, dificilmente você consegue levantar. Então essa impotência de saber que troca jogador, contrata jogador, bota técnico, vai e as coisas, a engrenagem não roda. Isso aí eu não consigo identificar se é problema interno, político ou de jogador. E só pra encerrar, a gente estava falando aqui que você até zoou. Porra, vocês da imprensa derrubaram o Silvinho. Derrubaram o Silvinho. Meu parceiro. Você fez campanha pro Silvinho. Sua lacração aí, mano. Ó, você achou injusta a demissão do Silvinho? Não é nem questão de justo e injusto. Eu só acho o seguinte. E não mandou, já sabia que tinha empatia. Espera o cara jogar um empate, uma vitória e uma derrota, aí vem pressão da torcida e manda o cara embora. Diretoria do Corinthians não aguentou pressão da torcida. Isso mostra que não tem força, pulso firme, não tem força. E vocês também colaboraram bastante. Principalmente você. Você colaborou bastante, sabe por quê? Porque depois do jogo do Santos, você falou assim, que a torcida vai invadir, protesto. Eu queria entrar dentro do rádio e mandar mensagem pro Vamp, mas o sinal caiu. Você mandou? O sinal caiu, Vamp. Mas a gente tinha informação, o que eu ia fazer? Se tem informação aí... Informação, porra! Mas ó, só acrescentando, eu acho que o Silvinho faltou um pouco de carisma. Eu acho que ele é o cara que conhece o clube... Né, nasceu no terrão, jogou salão, jogou a base, né, jogou até uma vida, uma história dentro do Corinthians. Talvez nesse setor de técnico, está faltando um pouco do carisma, porque ele é um cara super do bem, muito inteligente, conhece bem o futebol, e nesse momento o Corinthians talvez faltou um pouco de carisma com a torcida, um pouco de alegria, um pouco mais de conhecimento ali do novo torcedor corintiano, que não é o mesmo do terrão da época de 95. E aí, né, Vamp, você até virou agora o copo aí. Teve uma ajudinha do Marcelinho também, né? Ah, o Marcelinho falou que o Silvinho, um programa de informação, que o Silvinho não ligava pra eles, era amigo, na mesma igreja, o Silvinho aí mudou. Silvinho, puxa, mas aqui não tem... Vai, a McDonald's vai, de repente, querer investir aqui. Ele ia no McDonald's e comprava um hambúrguer e a Coca-Cola ele comprava no supermercado, pô. Ô, Silvinho. O Silvinho fazia isso? Lógico. E o que ele gosta de correr na Avenida Sumaré? Avenida Sumaré aqui em São Paulo, um bairro, viu, gente? Pronto, acabou a tua cachaça. Graças a Deus, galera tá se divertindo aqui que tu virou o copo, irmão. Tem que ter força, viu? O pastor toma também mais um vinho só com a família. E com os bons amigos. Pastor. Ô, meu amigo, tudo bem? Obrigado. Valeu. Demais. Não, obrigado pela resenha. Show de bola. Fala mesmo o que ele pensa. Ele falou no começo, eu vou falar o que eu penso. E falou, mano. Falou umas coisas fortes aí, mano. Personalidade. É por isso que é campeão do mundo e ganhou tudo lá fora. E tá aí, tá num projeto aí, né, pastor? O time, né? É, no SCA, né? No SCA, time lá em Santana de Parnaíba, recém-formado. Qual é o nome do time? SCA, Futebol Clube SCA Brasil. SCA Brasil. É um ritmo jamaicano e a gente, o propósito nosso do SCA é tentar trazer um pouco da alegria do futebol, com uma metodologia legal de jogo, time pra cima. Jogamos agora a Copinha São Paulo, perdemos lá pro nosso Aldax no pênalti do São Mário, o nosso grande São Mário Teixeira tem feito um grande trabalho lá com os clubes que tem. É isso aí. Trabalhando muito, mas não é fácil fazer futebol no Brasil. E ó, Vamp, só pra deixar claro pra galera, né? Que agora, toda segunda-feira, às 7h30 da noite, tem o podcast Reis da Resenha. Sou eu, o Vamp e um convidado. Então, toda segunda-feira, 7h30, já deixa aí o lembrete, porque vai ser resenha sempre e o programa tá começando a decolar, né, Vamp? Tamo junto, é isso aí mesmo. Só isso que você vai falar? Porra, o pessoal já viu uma hora e meia aí, mas acabou com os caras de jogo, pô. Então valeu, deixa o like. Tamo junto, valeu, obrigado, gente, irmão. Valeu, valeu. Valeu, pastor, valeu, tamo valeu. Junto. Ai, meu Deus do céu. E aí trabalha lá todo dia.